Fala galera, boa noite, tudo bem com vocês? Eu sou a Dani, tenho 34 anos, moradora de Fernandópolis, sou manicure e cabeleireira, tenho duas filhas e hoje eu tô aqui para contar um pouquinho da minha história para vocês. Há 2 anos eu fui diagnosticada com câncer de mama metastático e após várias mudanças de tratamento, de medicações que não tiveram muito sucesso no meu caso, eu fui atrás de uma segunda opinião, tá? E aonde eu tive a notícia de que tem jeito, né? Só que para isso eu iria precisar de entrar judicialmente para conseguir essa medicação, até porque o SUS não fornece. E amigos, clientes, parceiros meus resolveram fazer aí uma vaquinha online, que foi aonde a gente conseguiu, né, os primeiros 19 mil para comprar a primeira medicação. E agora outros amigos fizeram rifas que a gente está vendendo e o Glauber agora teve a iniciativa de fazer essa live para poder me ajudar com a segunda medicação, que é para ir tomando até que a justiça libere, né, e que eu consiga daí pelo alto custo. Só que para isso eu preciso da ajuda de vocês, tá? Mais uma vez eu conto com a colaboração e ajuda de todos vocês. Se sentir no coração, faça doação. Juntos somos mais fortes, com certeza. Tá bom? Espero que vocês curtam e se divirtam com a live. Deus abençoe a todos. Um beijo. Será que agora eu vou passar a vez? Será que eu vou ficar de boa? Pegando outra e vendo você ficar com outra pessoa? Não vou não, já dispensei a gata que eu tava. Eu vim aqui só pra beber e passar raiva. Tô solteiro na night, cê tá batendo muito mais que eu trave. Segura! Enquanto o som do paredão toca, cê caça seu batom de cereja. Eu vejo. Eu bebo cerveja. Enquanto o som do paredão toca, cê gasta seu batom de cereja. Eu bebo cerveja. Eu bebo cerveja. Segura, Brasil! Alô, meu povo! E não vou não, já dispensei a gata que eu tava. Eu vim aqui só pra beber. Solteiro na night, cê tá batendo muito mais que o grave. Enquanto o som do paredão toca, cê gasta seu batom de cereja. Eu bebo cerveja. Eu bebo cerveja. Enquanto o som do paredão toca, cê gasta seu batom de cereja. Eu bebo cerveja. Eu bebo cerveja. Enquanto o som do paredão só, cê gasta seu batom de cereja. Eu bebo cerveja. Eu bebo cerveja. Enquanto o som do paredão só, cê gasta seu batom de cereja. Eu bebo cerveja.
bebo cerveja, eu bebo cerveja. Alô Brasil, boa noite! Chama na pressão, meu povo! Tá tudo organizado, reservei a mesa. Já tá encostando um caminhão de cerveja. Minha está louca, não para de ligar. Hoje é sexta-feira com este superar. Essa madrugada é uma criança. Enquanto eu vejo, você vai dormir. Dorme, bebezinha, porque hoje eu vou sair. Ontem eu prestava, hoje eu já não presto. Troquei minha ex pela balada no teto. Ontem eu prestava, hoje eu já não presto. Troquei minha ex pela balada no teto. Parararara, para de ligar. Não vou te atender, não dá pra beijar e falar. Parararara, chegou sua vez. Repita comigo, hashtag chupa. Te atender, não dá pra beijar e falar. Pararara, chegou sua vez. Repita comigo, hashtag chupa aí. Chama, chama, chama na pressão, Brasil. Tá tudo organizado, reservei a mesa. Já tá encostando um caminhão de cerveja. Minha ex tá louca, não para de ligar. Hoje é sexta-feira, com S superar. Madrugada é uma criança. Enquanto eu vejo, você vai dormir. Dorme, bebezinha, porque hoje eu vou na live do Glauber Lima. Ontem eu prestava, hoje eu já não presto. Troquei minha ex pela balada no teco. Ontem eu prestava, hoje eu já não presto. Troquei minha ex pela balada no teco. Parararara, para de ligar. Não vou te atender, não dá pra beijar. É coisa bonita, hein, rapaz? A gente já não tá mais junto. Acabou, acabadinho de tudo. Mas não é porque eu já te esqueci. Que eu não sinto saudades na tua cama. Quando o peito dá vontade, ó! Alô! Cidinha, por favor, do jeito que a gente fazia, até amanhecer o dia. Dá aquela subidinha, por favor. Dá aquela subidinha, por favor, do jeito que a gente fazia, até amanhecer o dia. Ei, coisa boa, hein? A gente já não tá mais junto. Acabou, acabadinho de tudo. Mas não é porque eu já te esqueci. Que eu não sinto saudades na tua cama. Quando o peito dá vontade. Alô, super.
descidinha, por favor. Dá aquela descidinha, por favor. Do jeito que a gente fazia até amanhecer o dia. Dá aquela subidinha, por favor. Dá aquela subidinha, por favor. Do jeito que a gente fazia até amanhecer o dia. Boa noite, meu povo. Simbora de moda que aqui não para. Chama, bebê. Eu sou seu esquema preferido. Ela dispensa baladas amigas pra ficar comigo. Eu sou seu esquema preferido. Eu sou seu esquema preferido. Sente a pressão, meu povo. Chama. A briga foi feia, teve dedo na cara.
e meia. Foi muito feia a briga, viu, gente? Boa noite, meu povo aí de casa! Ei, coisa linda. Eu escutei o boa noite lá do Nordeste agora aqui, de todo o Brasil aqui no meu ouvido, rapaz. Muito bem-vindos a essa live maravilhosa, viu? Boteco Digital. Hoje estamos aqui por uma causa nobre, pela vida da Dani. A Dani Silva, que é um ser maravilhoso que eu conheci aí, é uma pessoa, gente, fantástica. E a gente está aqui essa noite empenhado em conseguir o medicamento que a Dani tanto precisa para continuar nessa vida aqui que a gente tanto luta, né? Uma boa noite a todos. Primeiramente, agradecer ao nosso Senhor Deus por nos proporcionar estarmos todos juntos aqui, né? Fazendo bem. E depois a toda a galera que trabalhou aqui em prol dessa live acontecer. A gente agradece muito de coração. E eu convido agora com vocês a minha parceira Gil Balbi para falar com vocês sobre os patrocinadores. Boa noite, Ju! Boa noite! Muito obrigada por esse convite, Glauber. Estou muito feliz por fazer parte dessa live, que é uma live aqui no Brasil. Então, queremos agradecer de todo o coração a galera da Ruiz Coffees por estar presente aqui nessa live. Temos também a faculdade aqui de Fernandópolis, a FEF, isso mesmo, Fundação Educacional de Fernandópolis. A FEF está com inscrições abertas para o vestibular de inverno. Lembrando aí toda a galera, as provas serão online. Você faz o vestibular sem sair de casa, é isso mesmo. Uma dica muito importante, tem desconto de até 50% em todos os cursos de graduação. Aproveite essa promoção, esse desconto é muito fácil. É só você entrar no site aí da FEVBR/vestibular que você já vai pegar aí essa chave, vai pegar aí esse 50% de desconto que é a faculdade aqui de Fernandópolis. Temos também ClimaCold, isso mesmo, ClimaCold ar-condicionado. Pensou em climatizar algum ambiente? A ClimaCold tem o melhor para todos os ambientes. Climatização residencial, industrial, consulte todos os serviços com a ClimaCold, é isso mesmo. Temos também Vila Vitá, é isso mesmo, Vila Vitá Construtora. Pensou em construir ou reformar? Temos o melhor para a sua obra. Vila Vitá, é isso mesmo. Edifício Madri fica lá em São José do Rio Preto. Temos também ele, Lesson, esse cara incrível que está aqui nessa live, fazendo parte de toda a sonorização e muito mais do que vocês imaginam aqui nessa live. Lesson, quero o melhor para o seu evento, para a sua festa, glamour, Lesson. Temos também, temos bastante gente aqui, olha a galera aqui empenhada a ajudar essa live, ajudar a Dani em prol, né, a essa causa tão nobre que é pela vida da Dani. Temos também Titus Jeans, isso mesmo. É com orgulho que estamos há mais de 40 anos no mercado, criando e inovando cada vez mais o melhor jeans aí, Titus Jeans, é isso mesmo. Temos também a galera aqui, ó, da Mogs, isso mesmo, Mogs Produções, o Guilherme, a Milena e o Licurgo, é isso mesmo, Licurgo, Licurgo. Então, galera da Mogs que está aí, ó, fazendo todas as imagens dessa live, essa galera que é super profissional. Hoje aqui nessa live só tem gente profissional, viu? Eu estou muito feliz de fazer parte dessa live linda aqui. RC Foods, isso mesmo, desossa de suínos especializada em cortes nobres. Que delícia, hein? A RC conta com uma boutique moderna de carnes nobres aqui em Fernandópolis, isso mesmo. Temos também CJI Prêmio Motors, que é de São José do Rio Preto, mais uma apoiadora aí de peso aqui para essa live, né, Glauber? Lembrando tá, que time é esse, hein, cara? Então, o time aqui é pesado. Pelo amor de Deus. Ainda tem muita gente por aí. Nossa senhora, que time RC é esse? A RC tá ao vivo e a cores aqui com a gente, fazendo um churrasco para nós aqui, ó. Depois, na hora que acabar a live aqui, nós vamos comer carne até entupir. Eu falei assim, nossa, que delícia, tá aqui do meu lado. Exatamente. Ricardinho, meu irmão, Carla, um abraço para vocês, viu? E chegou uma doação para mim aqui agora. O vice-prefeito Arthur aí tá doando R$300 para Dani aí. Ô, Arthur, muito obrigado, viu? De coração aí. Anota aí que já foi para conta da Dani. Obrigado, Deus abençoe você, viu, meu querido? E tá chegando muita doação aqui, ó. Já chegou aqui também para mim, viu? Odair Atos Seguros.
Opa. Temos também Mileno Veterinário. Olha bom só. Demais. Nossa, já chegou aqui uma galera que já está doando, que já está nessa causa. Olha que legal. RP Bar Reginaldo de Macedônia. Prefeito Reginaldo Giacomini. Olha Reginaldo. Que legal. Marcomini, rapaz. Falei errado o nome do homem. Reginaldo Marcomini. Um abraço para você. Obrigado aí pela ajuda, viu? Chegou aqui também da Casa de Carnes Bianchi. Bianchi, maninho, é isso mesmo? É isso aí. Elisandra Modas. Meu Deus, tá chegando o Pix aqui, hein? Só tá aqui, ó, pinga aqui na conta. Enquanto olha o povo vai mandando Pix, o que você acha de nós cantar a mão um pouco de moda? Vamos mais de moda. Lembrando a galera que o Pix tá na tela, hein, galera? Vamos chamar de moda. Olha só, vamos chamar de moda e não esqueça que tá aí na tela, hein? O do Pix seu lado. E as vendas do café Ruiz Coffees aí, viu, gente? Que não para, hein? Ó, as vendas hoje será uma parte revertida pra Dani. Então comprem sem moderação, porque o café é top. Chama no cafezinho, meu povo. Vamos de mó! Ei, mulher marvada que sumiu. Deixou nem rastro depois daquela facadinha, viu, gente? Sua ausência tá fazendo mais estrago que a sua traição. Lelelele, minha cama dobrou de tamanho sem você no meu colchão. Seu perfume tá impregnado nesse quarto escuro. Que saudade desse cheiro de cigarro e desse álcool puro. Eita, eu desculpo tudo. Oh, Rita, volta desgramada. Volta, Rita, que eu perdo a vaca. Oh, Rita, não me deixe. Volta, Rita, que eu retiro a queixa. Oh, Rita, volta desgramada. Volta, Rita, que eu perco a faca. Oh, Rita, não me deixe. Volta, Rita, que eu retiro a queixa. Pode cortar, Ritinha, tá tudo perdoado. Aquela facadinha só foi um risquinho. Chama, mulher. Já tá agindo. Sua ausência tá fazendo mais estrago que a sua traição. E lelele som, minha cama dobrou de tamanho sem você no meu colchão. O seu perfume tá impregnado neste quarto escuro. Que saudade desse cheiro de cigarro e desse álcool puro. Eita, eu desculpo tudo. Desgramada, volta, Rita, que eu perdo a faca. Oh, Rita, não me deixe. Volta, Rita, que eu retiro a queixa. Oh, Rita, volta, desgramada. Volta, Rita, que eu perdo a faca. Oh, Rita, não me deixe. Volta, Rita, que eu retiro a queixa. Ei, mulher marvada. Quer voltar, não? Ei, rapaz! Bora de moda! Tava esquiando outra pouco como fez com a mim. Esse frio na barriga já me pertenceu. Ele só tá te amando desse jeito, porque ainda não te conheceu direito. Mas o fim dessa história é sempre o mesmo. Ela vai dar sorrisos durante um beijo. Você vai gostar, vai planejar uma vida deitada em seu peito. Você vai acreditar e vai te amarrar de um jeito. E vai usar o mesmo beijo que usou pra te ganhar, pra se despedir sem se explicar. Tô numa mesa com quatro cadeiras. Aqui já tem três enganados por ela bebendo, esperando a rasteira que cê vai levar dela. Fica tranquilo que a quarta cadeira te espera. Tranquilo que
adianta se iludir. Seu copo já tá cheio aqui pra te acudir. Chama na pressão assim, ó. Tá viciando outra por como fez com a minha. Esse frio na barriga já me pertenceu. Ele só tá te amando desse jeito, porque ainda não te conheceu direito. Mas o fim dessa história é sempre o mesmo. Ela vai dar sorrisos durante um beijo. Você vai gostar, vai planejar uma vida deitada em seu peito. Você vai acreditar, vai te amarrar de um jeito. Vai usar o mesmo beijo que os dois pra te ganhar. Pra se despedir sem se explicar. Tô numa mesa com quatro cadeiras. Aqui já tem três enganados por ela, bebendo, esperando a rasteira que cê vai levar dela. Fica tranquilo que a quarta cadeira te espera. Seu copo já tá cheio aqui. Cê duvidou que não existia mais resquícios de amor. Saiu perdida na vida, ficando por ficar. E não contava que a saudade ia te encontrar. E agora tá aqui. Mas fiquei sem você e me acostumei. Pensei que quando te encontrasse ia tremer, mas eu nem balancei. É que o frio na barriga, a saudade esquentou. O amor que tinha, a distância zerou. Não sobrou nada. Você é a minha ferida curada. Preocupa não, que essa dor aí logo passa. Chama, Brasil! E agora tá aqui. Mas fiquei sem você e me acostumei. Pensei que quando te encontrasse ia tremer, mas eu nem balancei. É que o frio na barriga, a saudade esquentou. O amor que tinha, a distância zerou. Rapaz, canção brasileira. Essa é boa, hein? Será que não vai cantar, saber cantar estranho? Chama. É, eu danço muito, velho. Oh, baby, teu cheiro tá grudado no meu cobertor. Tu não sai da mente, não. Brota aqui no meu barraco pra gente fazer amor. Tu sentando gostoso com olhar bandido de som. Não para, não para. Tu gemendo. Tá direito, hein? Hey.
Teu cheiro tá grudado no meu cobertor. Tu não sai da mente, não. Brota aqui no meu barraco pra gente fazer amor. Tu sentando gostoso, folha bandido te sento. Não para, não para. Tu gemendo com olho manhoso, pedindo pra mim dar tapa na sua cara. Eu tô com saudade de ti, deixa louca de vez a sua boca e chamar de safado. No espelhado nós dois suados, é puxão de cabelo, é tapão na raba. Eu tô com saudade de ti, deixa louca de vez a sua boca e chamar de safado. Coisa boa, rapaz. Rapaz, cheguei a cansar agora, hein, rapaz. Bom demais. Lembrando vocês aqui hoje que vai ter o pré-lançamento da minha música de vez em quando, rapaz. Olha que nome que tem essa música. Pré-lançamento hoje aqui na live. De vez em quando, do meu amigo Fausto Carvalho, do Rodrigo Zup, do Daniel Deck e o Gustavo Holmes. Top demais, meu Deus do céu. Chama nas propagandas, Ju. Agora. Agora, garoto! Acho que deu até calor agora aqui no Glauber. Tanto que ele dançou aqui nesse palco, hein? Eu danço bem, hein? Não, eu vi. Eu vi que você tá... Corpinho tá que mamãe me deu, rapaz. Olha danço só, um apoio aqui muito, muito top, que é a cerveja Império. Isso mesmo. Cerveja Império traz o melhor sabor de malte selecionado, porque você merece uma cerveja especial puro malte. Cerveja Império aí da nossa querida Fernandópolis. Olha só, temos aqui também Fenavel, Funilaria e Pintura, do Juninho, Diego. Juninho, Diego e a Thelma. Temos também Panificadora Ubirajara, do Amorim. Alto Zen, Dreizo e Era, é isso mesmo? Escapim Capas. Dreizo e Aer. E Aer. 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 Escapim Capas, da Fabiana. Tem aqui também Vanatur Turismo, do Rodrigo e a família toda lá, a família Pinheiro. Grupo Ipanema, do Fabrício Santana. Zanata. Zanata. É normal, é como que a gente lê no escuro, não é não? Faz parte, no Ju. No final dá tudo certo, né? Vamos lá também para Central Park. Carlão Cabeça, é isso mesmo? É isso aí, esse aí, esse cara é bom, hein? Ruim foi a cobra que não picou ele, no ninho. O Macarrão Áudio e Produções. Esse aqui também é fera, hein? Posto Boa Vista, do Valdir Pinheiro. Esse não pode faltar, que esse aqui tá doando espaço para nós fazer a live. Esse é meu irmão de coração, amo demais, viu? Esse espaço aqui é do Valdir Pinheiro, isso mesmo. Esse é dele, Andréia, da Andréia. E Manu. Plis Telecom, internet de qualidade. Tiago e Jonathan, é isso mesmo? Dubai Engenharia, do Guilherme. Churrascaria Boa Vista, do Álvaro Zonta e Dulcineia. Deaço Anselmo. É isso mesmo. Deaço Anselmo, José Carlos. Mais uma galera aqui de apoio nessa live linda em prol a Dani com o Glauber Lima. Churrasco está quase pronto aqui já, viu, galera? Churrasquinho, o café já está aqui do lado. Olha só, com a Bia ali, aquela menina linda que já vai fazer um cafezinho aí para nós. Você gosta de café, Glauber? O Glauber me abandonou aqui na live. Vai ter uma DJ aqui agora, já tem. Vamos para mais aqui, ó, mais apoiadores. Temos também Arezo, olha só que legal, Arezo da Rosana, Vila Bir da Tamir, Nego do Tijolo, Nego Cigano, Gilbertim, Martelinho de Ouro, Brascom, Senhor
Ilson. Tem também aqui mandioca ouro da terra, macarrão. JN, materiais de alta tensão. Aos sucos, André. Arte Vidros, Peterson. E olha só, tá chegando aqui mais e mais doações aqui, que eu vou falar aqui para vocês agora. Galera aqui empenhada. E só Pix que chega aqui, viu? É só Pix que cai. Tem mais aqui, ó. Empório da Cerveja, Aninha e o Victor. É isso mesmo? Real Mix, Sara e Poá também. Galera, muito obrigada por todas as doações. Que acabou de começar essa live. Olha só quanta galera aqui já empenhada e fazendo o seu Pix. Ô Ju, chegou uma doação muito especial aqui no meu telefone agora para mim. Desde já quero mandar um abraço. Um abraço para ele e um beijo para a Glaucia aí em Barretos. Meu olha grande só. Amigo, Coronel Valdeci. Infelizmente ele não pôde estar aqui hoje, que ele vinha, mas não deu certo dele vir. A Glaucia acho que mexeu com um tal de dente. Você sabe que mexer com um tal de dente é doído, hein? E se parece que o trem juízo, inframou, então, rapaz. Aí se for do juízo, então... Aí estragou o passeio desse, mas tudo bem. Um abraço para vocês, viu? Um abraço pro pessoal aí de Barretos. E o Coronel tá fazendo uma doação aqui para Dani de R$350. Obrigado, nossa, meu irmão. Deus te abençoe, bênção. Viu? Obrigado de coração. Segue, Ju. Obrigada. Japonês Bar Fernandópolis. Roseli Suco de Fernandópolis. André Suco. Suco ao Rio Preto. Fabiana, Léo e Luiz do Mercado Brasil. Aparecido Pereira. Tem também aqui Elisandra Modas. Tudo isso é Pix chegando, gente. É doação para você, Dani. Bom é demais. Muita doação, muita... Gente, obrigado de coração. Deus abençoe vocês. E a gente vai falando as doações aí durante a live toda. Eu e a Ju, tá? E enquanto daqui a pouco, depois desse bloco aqui, eu vou tomar um cafezinho especial ali da Ruiz Coffees. Você pode preparar aí, viu, Bia? Aquela casquinha de chocolate maravilhosa da Ruiz Coffees. E depois desse bloco que eu vou fazer agora, eu vou tomar um cafezinho, que cafezinho é vida, viu, Ju? Se você quiser tomar um cafezinho, você fica à vontade. A Bia tá ali para servir um café para nós. Obrigada. Você topa ou não topa? Na hora. Você gosta de café? Amo. Eu não gosto de café. Antes eu gostava, hoje eu amo café. E esse é diferenciado, Esse Ruiz Coffees, o café mais sertanejo do Brasil. Um abraço pro Joãozinho aí, pro pessoal da Ruiz Coffees. Meu parceiro Jax, queria desde já agradecer demais você, viu? Pessoal todo, o André, que hoje se empenhou aí fazer umas... Essas doações todas aí que você tá falando, grande parte dela, o André do Café Ruiz Coffees, que correu atrás lá na Macedônia e o pessoal doou. Obrigado, meu irmão. Deus te abençoe. Vamos de moda que nós vive, meu povo! Essa é apaixonada, hein? Alô, São José do Rio Preto! Primeiramente, quatro suas armas, já me machuca tanto as suas palavras. Eu tô querendo uma conversa civilizada, sei que tá esperando uma crítica, mas eu tô correndo dessa briga. Hoje não tem vilão, hoje não tem vítima, não tem plateia, não tem bebida. E você com raiva me atacando e eu sou com o beijo troco. Cê sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro. Como se duas facas me riscassem procurando paz. São dois corações disputando quem é o mais forte. E você com raiva me atacando e eu sou com o beijo troco. Cê sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro. Como se duas facas me riscassem procurando o corte. São dois corações disputando quem é o mais forte. Ei, moda apaixonada, hein, rapaz. Dá até vontade de beber aquele suco de morango com giló, meu, ali. Primeiramente, guarde suas armas, já me machuca tanto as suas palavras. Eu tô querendo uma conversa civilizada, eu sei que tá esperando uma crítica, mas eu tô correndo nessa briga.
Hoje não tem vilão, hoje não tem vítima. Não tem plateia, não tem bebida. E você com raiva me atacando e eu sou com um beijo do troco. Cê sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro. Como se duas facas me guiscassem procurando pó. São dois corações disputando quem é o mais forte. E você com raiva me atacando e eu sou com um beijo do troco. Cê sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro. Como se duas facas me guiscassem procurando paz. São dois corações disputando quem é o mais forte. São dois corações disputando quem é o mais forte. Ei, moda apaixonada demais, viu? Coisa linda de se ver, viu, gente? Ô, gente, queria agradecer aqui essa estrutura, essa mega estrutura que está montada aqui, essas luzes, esse som, tudo aqui, ó. Lê som, meu irmão, meu parceiro, obrigado, viu, de coração. Olha que coisa linda. Quem disse que eu ia cantar em cima de um spray, rapaz? E ele me rezou uma missa hoje à tarde, falou, ó, você não quebra meu spray, que além de ser 7 anos de azar, você vai pagar 380, 3.800, alguma coisa assim. Eu falei, fica tranquilo que o gordinho murchou, rapaz. Gordinho não é mais aquela tonelada, tá gordinho ainda, mas diminuiu bem o peso, viu? Tá aguentando bem os espelhos, eu não sapateei, não fiz nada demais, viu? Segue de moda, meu povo! Daqui a pouco eu vou tomar café! Já aprendi a te esquecer. Agora vi o que eu tô fazendo falta. Tudo que eu fiz nada valeu. Agora vou fazer pra quem se importa. E a porta que você fechou, ela chegou metendo pé. Sabe como é? Acho que não, né? Tá aí a diferença de menina pra mulher. Sabe como é? Acho que não, né? Você tá aí, ela tá aqui. Você bateu, ela cuidou. Você tá aí, ela tá aqui. Enquanto você não cresce, arruma um pivete pra chama de amor. Você tá aí, ela tá aqui. Você bateu, ela cuidou. Você tá aí. Chama de amor. Tá aí a diferença de menina pra mulher. Sabe como é? Acho que não, né? Tá aí a diferença de menina pra mulher. Sabe como é? Acho que não, né? Chama! E a porta que você fechou, ela chegou metendo pé. Sabe como é? Acho que não, né? Tá aí a diferença de menina pra mulher. Sabe como é? Acho que não, né? Você tá aí, ela tá aqui. Você bateu, ela cuidou. Você tá aí, ela tá aqui. Enquanto você não cresce, pra chama de amor. Você tá aí, ela tá aqui. Você bateu, ela cuidou. Você tá aí, ela tá aqui. Enquanto você não cresce, arruma um pivete pra chama de amor. Tá aí a diferença de menina pra mulher. Sabe como é? Valendo um cachê agora, hein? A diferença de menina pra mulher. Sabe como é?
Acho que não, né? Tá aí a diferença de menina pra mulher. Sabe como é? Acho que não. Ei, rapaz, não é como cravou mesmo, hein? Eu só não ouvi aqui no meu ouvido. Se eu não ouvi, não tá valendo, viu? Ei, trem bom demais da conta. Chama no barzinho, meu povo! E mais um comecinho de noite, eu me adaptando nessa nova rotina. E já falei pro coração, mexe com isso não, esquece essa menina. Vou seguir a vida e dar mais uma volta. E no primeiro canto em que eu encosto, em um barzinho aleatório, olha quem eu topo. E da mão cai um copo. E no eu, assim no eu, te encontrar assim no mar, com a boca colada no outro cara. E no eu, assim no eu, e a cada gole foi doendo mais. Disfarcei, fingi que tanto faz, chorei, mas não olhei pra trás. Coisa boa, viu? Assim, ó. E mais um comecinho de noite, eu me adaptando a essa nova rotina. E já falei pro coração, mexe com isso não, esquece essa menina. Vou seguir minha vida e dar mais uma volta. E no primeiro canto em que eu encosto, em um barzinho aleatório, olha quem eu topo. E na mão cai um copo. E no eu, assim do eu, te encontrar assim no nada, com a boca colada no outro cara. Do eu, assim do eu, e a cada gole foi doendo mais. Disfarcei, fingi que tanto faz, chorei, mas não olhei. E a cada passo foi não é mais. Disfarcei, fingi que tanto faz. Chorei, mas não olhei pra trás. Rapaz, essa moda é boa, hein? Vamos lá! Notificação na terra, uma mensagem dela dizendo acabou. E tome foto com as amigas dela, bateu bala na hashtag solteiro. Mas essa história eu já conheço, é toda vez no mesmo fim. Ela sai, ela pinta, ela volta, mas volta pra mim. Sair, beija, pode beijar, fazer, pode fazer. Quero ver e me esquecer. Pulei no teu espelho, Anderson.
demais, rapaz. Eu cheguei a molhar o pano aqui agora. Bom demais esse bloco aí que nós fizemos. Eu queria mandar um abraço aí pro meu irmão Paulinho, Paulinho Batera. Hoje nós tá com o Mike aqui, com o Mike tá fazendo no lugar do Paulinho. Paulinho tá operado aí em casa, viu, meu irmão? Um beijo pra você. E logo você tá bom pra fazer com nós aí. Obrigado, viu? Um abraço. E agora eu vou tomar aquele cafezinho, Ruiz Coffees. Vem comigo aqui conhecer essa delícia, que é essa xícara de chocolate aqui da Ruiz Coffees. Bia, tá no jeito aí? Rapaz, eu vou beber café com suco de morango com giló. Hoje eu vou fazer uma mistureira, hein? Com império, tudo que puder. Pode, não pode, Ju? Pode, claro. Deve, né? Deve. Tá frio, Ju? Você esfriou? Nossa senhora, esfriei ainda bem. Ixi, Maria, mãe de Deus. Ó, esse cafezinho rapaz aí. Rapaz do céu, que coisa maravilhosa. Olha isso aqui. Ó, na eu própria. Vou até... Peraí, deixa eu colocar aqui pra me pegar aqui, pra parecer a logo da Ruiz Coffees. Mas diferenciado. Galera, isso aqui, ó. Ixi, eu tô tremendo, mas que vara verde. O que que tá acontecendo comigo? Será que eu não tá bebi o suficiente, tá emocionado, hein? Emocionado. Emoção, né? É muita coisa boa. Não? Esse café aqui, ó. Antigamente o pessoal fazia, mandava lá pra Europa, pra aqueles lugares lá, pra aquele povo, pra aqueles gringos lá. Só eles bebiam coisa boa, nós ficávamos com o resto aqui. Agora não, agora o Ruiz Coffees tá aqui, tá mandando o trem bom pra nós, com força. E fizeram essa delícia, essa xícara de chocolate aqui. Combina o café com uma casca de sorvete e uma xícara de chocolate. Então você bebe o café e depois você come a xícara. Viu, gente? Mas, ó, entenda bem, viu? Você bebe o café e come a xícara, não é outra coisa não, viu? Presta bem atenção que vocês vão fazer aí em casa. Eu vou beber esse trem aqui agora numa virada e vou mastigar um pedaço dessa xícara pra ver se é bom mesmo. Né não, Jax? Rapaz, sem açúcar não é fácil não, hein? O chocolate... Rapaz, que delícia, o chocolate deu um sabor no final. Ô, oh, trem bom de... Ju, você bebeu um desse? Não, na verdade, esse daí era meu, né? Aí você... Era teu esse era aqui? Meu, eu roubei? Ué. Mas cantor sempre tem, né? Não, você vai tirar outro. A Bia vai tirar. Tem casca pra todo mundo aqui. O Jax trouxe quatro caixas com 150 cápsulas dessa aqui pra nós beber depois, levar embora pra casa. Tem problema não. Tá sobrando isso aqui lá. Tem de monte. A Ruiz Coffees é top. Eu vou beber mangole aqui, que estranho. É bom, hein? Esse café é muito chique, eu só ouço falar, sabia? Olha, eu vou falar uma primeira coisa vez que eu vou experimentar esse café. Eu falo, será que um dia vai chegar o dia de glória? Que é só dia de luta? Ô, Ju, eu vou falar uma coisa pra você. Eu sou um cara que eu tomo café, se esfriou, eu já não bebo. Isso aqui tá pelando, tá? Do jeito que eu gosto. Não, tô vendo daqui. E eu só dou uma virada no trem e o trem ferve na minha... Olha que xícara maravilhosa aí atrás, olha. Soltando uma fumaça ali, tem café com força. Se vocês quiserem beber café depois, viu, gente? Igual gato, é só ir ali naquela xícara ali e lamber. Tem café com força pra todo mundo. Eu vou comer esse trem aqui agora, que é bom demais. Essa xícara aí é de comer? É isso mesmo? Ah, não olha é possível, delícia. Não. Ô, Ju, é igual casquinha de sorvete? Vai lá e pega o seu lá e come. Enquanto agora eu vou falar os patrocinadores aqui. Então vai. Enquanto... Ô, Denner, põe pra mim aqui aqueles agradecimentos, aquele pessoal lá pra mim, que eu vou falar aqui enquanto a Ju come a casquinha de sorvete. Ô, Glauber. Rapaz, que trem bom, moço. Meu Deus do céu, eu como umas 10 dessa aí brincando. Posso agradecer aqui a Rosana da Arezzo? Com certeza, nossa parceira Rosana aí. Parceira demais. Essa minha bota aqui é da Arezzo. É mesmo? É. No duro? No duro. Bom demais da conta. Arezzo é top, né? Confortável. A minha mulher demais. Tem uns 250 sapatos e umas 850 bolsas da Arezzo. É muito confortável. Ah, eu gasto muito dinheiro com a minha mulher. Não. Eu invisto nela. Merece, né? Eu não tenho tudo isso, não, mas essa bota aqui já rodou todas as festas, peão. Não rodou, Lê? Mas Lê, você já tá foi em festa de peão, Ju? Nossa senhora. Que saudade que eu tô numa festa do peão, hein? Isso aqui tem uns 10 anos de história. Se não é da Arezzo, já tinha furado. Nada, né? Eu queria mandar um beijo especial aí pra um pessoal que tá assistindo. Duas crianças maravilhosas aí, o Enzo e a Lara. Os filhos dos meus amigos, da Laís e do Ebert. Eles mandaram mensagem hoje cedo, mandaram a semana inteira. Um beijo pra vocês, fiquem com Deus, viu? Queria mandar um beijo especial pro Denão e toda a galera do bem aí que colaborou com essa live, pra essa live acontecer, o pessoal aí de São José do Rio Preto. Muito obrigado, Deus abençoe vocês, tá? E torcer pela recuperação de uma pessoa que tá lá nesse grupo, que é a Érica Pella. Então a gente faça orações pra essa pessoa, que essa pessoa merece. Infelizmente ela está com Covid, mas graças a Deus tá melhorando e Deus vai dar a vitória pra ela. Um abraço pros amigos aí, o Anuar... Agradecer demais você, viu? E boa recuperação pra você, que daqui uns dias nós vamos fazer um barulho aí no teu rancho, meu irmão. Um beijo pra você.
Abraço o Coronel Valdeci, a esposa Glaucia aí, o pessoal de Barretos que eu já falei. Mileno Veterinário, meu irmão, obrigado pela tua colaboração. Pessoal do Beach Tênis, ei, coisa boa, viu? A galera do Beach, um abraço pra vocês. Amanhã eu vou aí, vou meter o rei no seis, porque o pai vai estar on amanhã cedo. O pai vai estar on. Um abraço pro Bill, Ricardinho, pessoal aí que ajudou a gente nessa batalha aí. Bill, você é especial, viu, meu irmão? Ricardinho também. Pessoal da Jack's Mansão aí de Lucélia, um beijo pra vocês, viu? Vão de moda que depois eu falo mais. Vambora, chama! Entrei na rua dela com meu carro rebaixado, no meu porta-malas escutando o forró pesado. Eu logo percebi quando ela olhou pra mim, dei a volta por cima e chamei ela pra sair. Ela aceitou o convite, a gente foi cair na farra. Duas garrafas de vinho, tô mal intencionado. Foi no banheiro, do nada ela sumiu. Quando foi procurar com outro cara, ela sumiu. Carrocheta, tô bebendo, pode crer, você me precisando sair, precisando. Ainda bem que eu tava no gatilho, hein? Hoje é churrasco, piscina, só traz o que você vou beber. Chega, o rapaz, o homem deu uma faia feia demais, hein? Chamei, chamou ela pra ir, e ela foi com outro. E as bailarinas ficou tudo perdida, rapaz. E o quê? Pulei na piscina, chorei disfarçado, só pra ninguém ver os meus olhos molhar. Pulei na piscina tão desesperado, que quando eu caí foi mágoa pra todo lado. Pulei na piscina, chorei disfarçado, só pra ninguém ver os meus olhos molhar. Pulei na piscina tão desesperado, que quando eu caí foi mágoa. Ainda bem que eu tava no gatilho aqui, hein? Foi rápido, não? Chegando lá, algum filho da mãe também chamou ela pra ir, e ela foi com outro. Eu que não sou de levar sofrimento pra casa, quando ela foi dar um beijo nele, a bênção passou e eu não vi mais nada. Pulei na piscina, chorei disfarçado, só pra ninguém ver os meus olhos molhar. Pulei na piscina tão desesperado, que quando eu caí foi mágoa pra todo lado. Pulei na piscina, chorei disfarçado, só pra ninguém ver os meus olhos molhar. Pulei na piscina tão desesperado, que quando eu caí foi mágoa pra todo lado.
Ainda bem que dá pra falar que o YouTube cortou aquele pedaço. Hoje eu ganhei vários cachês aqui. Meu nariz. Chama que ele é ele, eu sou eu. Bom demais, né? Eu até casguei com um pedaço, isso aí era que eu fui cantar. Não importa como você pensa, esse sentimento pode ser verdade. Mas essa sua insegurança tá criando entre a gente uma amizade. Não quer se entregar de novo, tem medo de quebrar a cara. Entender ele te fez sofrer, mas por favor não me compara. Tá com trauma de se entregar porque sofreu. Ele é ele, eu sou eu. Ele é ele, eu sou eu. Se deixar eu te amar, não vou dizer adeus. Ele é ele, eu sou eu. Ele é ele, eu sou eu. Eu sou eu, viu? Ele é ele e eu sou eu. E não importa como você pensa, esse sentimento pode ser verdade. Mas essa sua insegurança tá criando entre a gente uma brindade. Não quer se entregar de novo, tem medo de quebrar a cara. Entender ele te fez sofrer, mas por favor não me compara. De se ver, viu? Queria deixar meu agradecimento aqui a Titus Jeans, o jeans mais top do Brasil aí, que tá me vestindo nessa noite, jaqueta, calça, e presenteando a banda com esses lindos bonés aí da Titus Jeans. Ó, a banda, rapaz, tá mais bonito que mosquito em cocô. E o meu boné eu tinha que dar pro macarrão, não é possível, rapaz, fiquei sem boné, rapaz. Eu vou chamar aqui minha parceira Ju pra ela falar mais um pouquinho pra nós. Tá trajado hoje, hein? Eu tô mais alinhado, eu tô mais metido que... Não vou falar o quê? Tô vendo que você tá metido. Deixa mesmo. Quieto. Tô vendo. Eu tava aqui tomando um cafezinho da Ruiz Coffee. A Bia falou assim, Ju, teu nariz tá sujo de chocolate. Falei, mãe, mas tem chocolate na xícara, gente. Vocês não têm noção. Você come a xícara e no final tem... aqui que é pra olhar? É... Galera, vocês não têm noção do que é esse café da Ruiz Coffee. Lembrando que você que está aí curtindo essa live e comprar o café, você vai estar ajudando a Dani, é isso mesmo. A venda será revertida, parte dela, para o tratamento da Dani. Então é só você pegar aí no QR Code da sua tela que está aparecendo aí, fazer a compra agora desse café maravilhoso. Gente, eu sou prova porque eu não sou cafezeira. E olha, eu amei, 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 amei. O café é top, parabéns. E a primeira vez que eu tomo esse café, chegou o meu dia de tomar esse café. E você que não experimentou ainda, é só pedir aí, colocar aí a sua câmera agora no QR Code, fazer essa compra e ajudar a Dani. Vamos lá também, tem aqui a Faculdade de Fernandópolis, a faculdade que está com 50% de desconto em vários cursos aí na matrícula. É muito fácil, é só você entrar no site aí da faculdade da FEF, que você já vai organizar aí o seu curso, sua matrícula, por 50% de desconto. Titus Jeans, do jeito que o Glauber está vestido, a banda toda linda aí, com a galera, com os bonés da Titus. Titus Jeans, vou olhar para você aí agora. Gente, é muitas câmeras, vocês têm que... Eu fico meio perdida. Uma live dessa, assim, grandiosa, assim, tem muita câmera para olhar aqui, gente. Eu fico perdidinha com esses meninos aqui. Profissionalismo demais aqui. Vila Vitar, construtora.
construa ou reforme com quem entende do assunto, né? Galera lá da Vila Vitá. Também a Cerveja Império, a melhor cerveja do mundo. Cerveja puro malte é a Cerveja Império. Tem também Clima Cold ar-condicionados. Agora, eu acho que agora é a hora de comprar ar-condicionado, viu, gente? Tá frio, agora é o momento. Com certeza você vai ter vários descontos agora. Com esse tempinho, é a hora de comprar ar-condicionado. Compra ar-condicionado que o gordinho agradece. Jefinho, o gordinho agradece? O gordinho, o Jefinho é o gordinho mais sensual desse Brasil. Pensa no gordinho top, rapaz. Jefinho? Meu irmão, obrigado de coração, viu? Você tá assistindo aí na tua casa a live. Obrigado, Deus te abençoe, viu? Te ilumine. Obrigado por tudo que você fez aí nessa live pra mim. Nós correu atrás junto. Junto com mais uns parceiros aí, mas você foi fundamental. Obrigado, viu? Deus te abençoe. Que equipe é essa, hein, Glauber? Pelo amor de Deus. Lesson, que está montando aqui toda essa estrutura do evento. Temos também a Arezzo. Agradecer aí mais uma vez a Rosana da Arezzo. Vamos agradecer também a galera da Império, o Cholo, o Kleber Faria, Gustavo e o André. A galera aí da Império. Agradecer aí por estar patrocinando, apoiando essa live que está linda, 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 linda. Temos também aqui panificadora Ubirajara, do Amorim. Tem também Auto Zen, Dreizo e... Dreizo e Ayer. É, Dreizo e Ayer. Dreição, falo Dreição e Ayer. Dreição, Dreição e Ayer. Finado Dreição, aquele lá já nasceu morto, viu? Mas é gente boa, viu, Ju? Nossa, é meu irmão. É teu irmão? É meu irmão, imagina se não fosse, né? Não, e olha só. Eu já matei ele aqui. Eu acho que você tem muitos irmãos aqui nessa cidade para realizar essa live assim... Tão top e com tantas doações que está chegando aqui, tenho certeza que você tem muitos, muitos irmãos aqui nessa cidade. Posto Boa Vista, Valdir Pinheiro e Andréia Emanu. Tô olhando aqui na câmera certa, será? Nessa ou nessa? Nessa daí? Dubai Engenharia, do Guilherme. Plis Telecom Internet de qualidade, olha só que legal. Plis Telecom, Churrascaria Boa Vista. Álvaro Zonta e Dulcineia. De Aço do Anselmo José Carlos. É isso mesmo. Casa de Carnes Sestari, do Alex e Breno. É muita gente. Muito time forte. Ô, Ju, aqui. O time é fortíssimo. É muita. Eu recebi um monte de doação. Top, aqui. Top, top, top. Ó, aqui doou pra mim o Wellington. O Wellington Monteira de Rio Preto, R$50. Doou direto pra Dani. A galera, teve um que doou, eu precisava até ver isso aqui, depois eu vou dar uma olhada, porque eu olho meu celular, só tem doação. Deus abençoe todo mundo que tá, o Carlinhos de Rubada, meu amigo da pescaria aí, de São José do Rio Preto, doou R$200 aí na live, já foi direto pra Dani. Então, assim, graças a Deus, o pessoal tá colaborando e nós vamos chegar no objetivo, viu, Ju? Com certeza, tenho certeza. Deus abençoar. Ele já abençoou, né? Eu sempre falo uma coisa assim, ó. Você doa de coração, que Deus tocar no teu coração, que você pode doar, tá? Porque o pouco com Deus é muito. Se cada um fizer uma partezinha, nós chegamos no nosso objetivo. É isso aí, a pessoa pode falar, Ju, ô Glauber, eu vou doar R$1. É R$1, R$5. É isso que vai fazer, no final, a gente conquistar aí a meta. A meta vai ser batida, se Deus quiser. Estamos fazendo rifa, estamos fazendo tudo. Falei pra Dani hoje, Dani, eu te conheci há pouco tempo, mas já te adoro. Você é uma pessoa que tem uma força maravilhosa. Eu te prometo que eu vou fazer a live, vou fazer tudo o que eu puder por você. Se nós não alcançar o objetivo ali, nós vamos correr atrás em outro lugar e nós vamos conseguir. Porque não é o final. O final é só quando a gente terminar e falar, Dani, tá aqui teu dinheiro, vai lá e compra teu remédio. Não é não, Ju? Com certeza. Estamos empenhados nisso. E com Deus na frente. Deus, nosso papai do céu, maravilhoso. Nunca deixa a gente faltar. E tá? A Dani, uma menina nada muito querida aqui, né? Muito querida. Eu queria aqui mandar um beijo especial hoje pra Gi. Ei, pra Gi, pra Gabi, pro Renato, meu parceiro aí, a Érica, que tá assistindo a nossa live aí. Um beijo pra vocês, viu? Queria muito, Gi, que você estivesse aqui comigo, mas infelizmente a gente tem umas restrições aí e você não pôde estar aqui. Mas um beijo pra você, viu, minha querida? Você é especial. E agora, eu queria aqui fazer uma homenagem, se vocês me permitem. Ontem, infelizmente, esse vírus maldito tirou um cara especial na nossa vida. O Maurício Gordão, nós chamava ele de Godão. Era um cara sensacional, tinha uma alma, tinha um coração que vai fazer muita falta para nós aqui. Mas eu tenho certeza que lá
do céu, ele está olhando por nós. Gordinho, olha lá, esse irmão que eu tenho, eu vou cantar essa música aqui e oferecer para você, viu? Aonde quer que você esteja, meu irmão, me receba aí pela música e as nossas vibrações, que Deus te estenda os braços para você e te acolha na melhor forma possível. Você deixou muita saudade aqui, viu? Chama. Ele gostava muito dessa moda aqui. Não sei se eu vou conseguir cantar, não. Eu vou tentar. Na porta de uma rodela, carcada daquele jeitão. Cadeira amarela, camisa no ombro, cigarro na olheira e copo na mão. Não olhe de canto no olho, julgando esse cidadão. Quem nunca perdeu um amor e chorou, que me atire o primeiro letrão. Onde está meu amor? Tá pendurada na boca de outro caboclo. Tá amando outro povo do jeitinho que a gente fez. Essa bandida com o coração na cama. Time alto e diz que ama e depois me esquece de vez. Tá pendurada na boca de outro caboclo. Tá amando outro povo do jeitinho que a gente fez. Você, meu irmão, com essa alegria que você tinha no teu coração. Na porta de uma bodega, alagado daquele jeitão. Cadeira amarela, camisa no ombro, cigarro na orelha e copo na mão. Não olhe de canto de olho, julgando esse cidadão. Quem nunca perdeu um amor e chorou, que me atire o primeiro letrão. Onde está meu amor? Tá pendurada na boca de outro caboclo. Tá amando outro corpo do jeitinho que a gente fez. Essa bandida com o coração na cama. Geme alto e diz que ama e depois me esquece de ver. Essa bandida com o coração na cama. Chime alto e diz que ama e depois me esquece de ver. Valeu, meu querido Maurício! Simbora! Está você pro meu coração querer. Já me envolvi com outras, mas não consegui te esquecer. Aquele abraço só você que tem, aquele beijo só você que tem. Volta bebê, volta neném, se não for você não vai. Eu tô com saudade daquela sentadinha que tem. Se não for você, não vai.
da neném. Se não for você, não vai ser ninguém. Corta, bebê! Chama! Bebezinha, bom demais da conta. Lembrando a vocês aí que todas as compras que forem feitas pelo site ali, ó, da Ruiz Coffees Brasil hoje, parte delas serão revertidas para a Dani, viu, gente? Então, comprem o cafezinho, compra a casquinha que a gente comeu ali. Daqui a pouco eu vou ali tomar um drift. Rapaz, drift é o café que é coado na hora ali, um trem especial que só Ruiz Coffees tem, uma novidade no Brasil. E já eu vou ali experimentar uma carne da RC Foods e um sushi ali da Subarashi Sushi. Ô, Glauber, você sabia que no YouTube aqui a galera tá te elogiando demais? Entrei aqui agora no YouTube. É mesmo? Tem gente assistindo de Maceió. Olha que beleza, rapaz. E Eliete Pinheiro. A Eliete, um beijo pra Eliete. Nossa, Eliete é top. Legal, Glauber, estou curtindo aqui de Maceió. Bom, olha demais, só. Eliete, eu vou visitar sua casa qualquer dia aí, viu, Eliete? A Eliete é parceira minha. Muita gente elogiando aqui a estrutura. A galera tá elogiando o seu look. Olha só. Muita gente. Rapaz. Licim, meu parceiro aí de São José do Rio Preto, Márcio, o Alex aí da Titus, vestindo Glauber Lima hoje, rapaz. Que coisa linda, hein? Agora eu queria fazer o seguinte, Ju, depois você falar os patrocínios aí e a gente fizer mais umas doações, se prepara aí, Juanito, que eu queria convidar meu parceiro Juan, que tá com uma música aí fodida, já tem aí 1.999.000 visualizações no YouTube. Pensa no moleque bruto. E quem fez foi a Mogs Produções, fizeram o clipe deles, o Guilherme, o Licurgo aí, a Milene. Um beijo pra vocês. Daqui a pouco o Juan vai fazer, depois do Merchan aí, e a gente vai, o Juan vai cantar a música própria dele. E lembrando que hoje eu vou lançar o pré-lançamento da minha música, De Eis em Quando. Olha só, como que é o nome? De Eis em Quando. A gente liga, a gente... entendi. É mais ou menos assim, viu, Ju? De Eis em Quando a gente volta pro Eis e pra Eis, é isso, não, né? Não, voltar nunca mais, porque... Mas que nem fica. Diz o meu amigo Zé Neto, você voltar com a Eis, é a mesma coisa de você pegar um carro teu que já foi teu... Ele vai vir com mais quilômetro rodado, com menos defeito. Documento então, atrasado. É fria, sai fora desse trem que é bucha. Negócio de ex aí é fria. Então, ó, depois que a Ju falar um pouquinho aí, o Juan vai entrar e vai fazer... E eu vou na sanfona, nós vai trocar de lugar, rapaz. Quer ver? Vocês vão ver um trem ilusitado hoje. Olha só, aqui do meu lado... Tem como pegar aqui do meu lado? Aqui, ó. Olha só o que tá rolando aqui. RC Foods. Cortes especiais de suínos do Ricardo e da Carla. Já o Glauber vai aí comer essa carninha. E eu também. Nossa, hoje nós saímos daqui com uns 3, 4 quilos a mais. Hã? O café é diet. O café não engorda, não é? É isso aí. CJI Prêmio Motors de São José do Veículos de Alto Padrão. É isso mesmo. Fundação Educacional de Votuporanga, Titus Jeans, Vila Vita, Construtora, Cerveja Império, Puro Malte, Clima Coach, Ar-Condicionado, Lesson, toda a estrutura para o seu evento ser um sucesso. É só chamar o nosso amigo aí, o Lesson. Ruiz Coffees, esse café que eu amei. Gente, maravilhoso. Depois a gente vai experimentar esse café aí que é coado na hora. Como é que é, Bia? Na hora mesmo? Na hora, a Bia já está organizando ali, ó. Os cafés. Nossa, tem vários estilos, né, Bia? Vários. 90 anos que existe esse café e hoje que eu estou experimentando, chegou no Brasil. Olha só que legal. Ruiz Coffees, parabéns aí a toda a galera, toda a família Ruiz Coffees. Sensacional. Eu acompanho aí pelas lives esse café top demais. Central Park, Carlão Cabeça, é isso mesmo. Macarrão Áudio e Produções, Posto Boa Vista, Plis Telecom, Dubai Engenharia, Churrascaria Boa Vista, De Aço Anselmo, Casa de Carnes Sestari. E temos mais Pix chegando aqui. A galera que está vendo aí a live, no canto da tela,
tem aí o Pix, o número do Pix para você doar, fazer parte dessa live linda que o Glauber está realizando aqui com toda essa equipe maravilhosa aqui, com todos os profissionais que estão fazendo essa live, que vocês estão podendo acompanhar aí no conforto da sua casa. Olha, já temos um outro cantor aqui, é isso mesmo? Boa noite, gente. Boa noite, Ubaldi. É um prazer estar aqui com vocês hoje. Quero agradecer também ao Glauber pela oportunidade. Rapaz, tô ansioso para ver... Vixe, já derrubou minha sanfona ali. Meu Deus. Ó. O Glauber vai na sanfona agora? Ele vai lá. Faz tempo, né? Faz tempo que é sanfoneiro esse menino. Agora eu quero ver, hein? Para quem não sabe, o Glauber é professor de sanfona também. Ele aprendeu com o Mike, tocar sanfona, baterista. É verdade. E você, qual o seu nome? Eu me chamo Juan Avelino. E graças a Deus a gente lançou a música no dia 28 de maio, junto com a Mox Produções. Obrigado. E, gente, a música é a composição minha e de uns parceiros meus. E, se Deus quiser, vai dar tudo certo. Para quem curtir, vai lá, procura lá no YouTube Conselho Bobo, Juan Avelino, que... Só curtir lá e fechou. Bora! Olha eu, mais uma mensagem pedindo um conselho bobo. Você já tá sacando que é só migué pra te encontrar de novo. E você só dando linha na pipa, e eu inocente de tudo caindo na sua armadilha. Agora tô vendo que troco mensagem com o amor da minha vida. Era ela todo esse tempo escondendo um sentimento atrás de uma tela. Coloquei nossa foto aqui e o status que tava solteiro já redefini. Chora, sanfoneiro, vai! Chora, Glauber Lima! Pedindo um conselho bobo, você já tá sacando que é só migué pra te encontrar de novo. E você só dando linha na pipa, eu inocente de tudo caindo na sua armadilha. Agora tô vendo que troco mensagem com a dor da minha vida. E nunca trocou mensagem? Escondendo um sentimento atrás de uma tela. E era ela todo esse tempo escondendo um sentimento atrás de uma tela. Coloquei nossa foto aqui e o status que tava solteiro já redefini. Escondendo um sentimento atrás de uma tela. E era ela todo esse tempo escondendo um sentimento atrás de uma tela. Coloquei nossa foto aqui e o status que tava solteiro já redefiniu. Coloquei nossa foto aqui e o status que tava solteiro já redefiniu. Olha eu. Uau! Parabéns, garoto! Obrigado. Parabéns. Que Deus te abençoe, viu? Amém, amém. Já gostei do nome da música. Curtiu o Conselho Bobo. Gente, ó, pra quem quiser dar uma olhada lá no nosso trabalho, só pesquisar lá no YouTube. Juan Avelino Conselho Bobo. Fechou? Glauber, brigadão.
Dani, espero que dê tudo certo. Vai dar, né, Chubaldi? Já deu. Obrigado, gente. Com você. Lindo, parabéns, viu? Olha só, tem como chegar aqui, perto desse japa? Tem até japa aqui, gente. Olha isso. Essa live tá completa demais, hein? Tem como vir? Vem. Olha isso aqui, galera. Subarashi. É isso mesmo? Gente, olha esse ceviche. Foca. Olha aqui. Chama na imagem. Olha esse ceviche. Olha esses joy hot. Meu Deus, sashimi. Olha a cor desse salmão. Parabéns, hein, galera? Subarashi. Nossa, eu tenho que vir comer esse japa aqui. Que live completa. Amo. Olha, vai ser difícil aqui hoje, hein? Carninha do lado de cá, japa do lado de cá, cafezinho lá e cerveja Império. Live completa, hein, Glauber? Parabéns. Top demais, né, Ju? Nossa senhora. Rapaz, eu tô lendo aqui as doações que chegou aqui. Obrigado pro meu sogro que doou. Meu sogro querido. O que tá acontecendo aí nos bastidores? O que é? Eu vou lá agora, já eu vou. Vou agradecer o pessoal aí, ó. Que doou, fez a doação aí. Meu sogro, Manuel, mandou uma doação. O tio da bailarina, da Grê, mandou uma doação também pra Dani. Rapaz, muita gente mandou doação aqui. Não, eu tô perdido aqui, não tô conseguindo nem falar. Eu vou ali agora comer um pedaço de carne da RC. Depois eu vou partir lá pro sushi. Eu só não posso comer muito, senão eu não consigo cantar depois, viu, gente? Ju, você já comeu só ali, um pedacinho, tá bom ou não? Hein? A carne ainda não comi, não. Só tô no cafezinho até agora. E aí, meu amigo Jonas Esticado. Rapaz, não é todo dia que a gente tem na churrasqueira Jonas Esticado, rapaz. O que você vai cortar pra mim agora? É uma picanha suína? Picanha suína do RC Foods, do Ricardinho. Nós vamos comer lá na Populina daqui um dia na pescaria, esse churrasco maravilhoso do meu irmão. E daqui a pouco eu vou partir ali, o Merley vai fazer um balanga base pra mim ali, que eu vou comer, Merley. Top, né? Essa aqui é a picanha suína temperada. É isso, Jonas? Ó, gente, olha que coisa linda aqui, ó. Uma panceta, uma costelinha. Tá aqui na churrasqueira. Aqui, ó, tem o torresmo prime do Ricardinho, ó. Esse torresmo aqui é top, viu? Se vocês quiserem, façam seus pedidos lá na boutique de carne da RC que vocês não vão perder tempo. Show de bola. Rapaz do céu, tá bom isso aí. Pode falar com a boca cheia? Pode, né? Se não puder, eu já falei, né? Agora eu vou partir aqui pro meu amigo Merley. Vem aqui, chefe Merley. Rapaz, o homem que deu mais trabalho para nós hoje, hein, Macarrão? Liguei pro homem, ele tava lá em Rio Preto buscando peixe. Deu um desespero em mim, falei, esse homem não vai vir, rapaz. Como é que eu vou comer aquela barca maravilhosa? Rapaz, tem o sushi, como é que é o sashimi negro? Sashimi black. Gente, a Subarashi tem um tal do sashimi black. Não é de Deus não, viu? Isso aqui fica 8 anos marinado num negócio lá que só o Merley que sabe fazer. Não sei nem o que ele põe. Eu sei que o trem é diferenciado. Eu vou experimentar isso aqui. Eu não sou japonês, eu não sei nem pegar isso aqui, viu? Ixi, Maria, mãe de Deus. Ficou marinado de mais tempo, ó. Ó. Chama. Valeu, Macarrão. Obrigado. Dá aqui um papelzinho pra mim limpar minha boca aqui, ó. E agora, eu vou voltar pra lá que nós vamos cantar. Nós vamos cantar ou nós vamos falar de doações? Olha só, enquanto você tá comendo ali... O povo tá doando. Chegou mais três. Olha só. Desmanche Três Irmãos. Olha que coisa boa. Bar TJ Arena Sports. Que coisa boa. Um abraço pro Garça, o Michel aí, o João Paulo, Edinho, todo mundo aí do TJ. Elaine Batista... Drenagens. Bom também. E olha o que acabou de chegar aqui, mais uma, ó. Aplis Telecom. Aplis Telecom, que tá fornecendo essa internet maravilhosa para nós aqui hoje. Vai, acaba de doar. Não, vou deixar você ler. Deixa eu dar uma olhada. Puta que... Deus não pode falar que tem criança vendo, rapaz. Obrigado, Aplis Telecom, pela doação aqui para Dani. Aplis tá doando um valor de R$1.000 para Dani aí, gente. Muito obrigado, Plis Telecom, sempre fornecendo a internet de qualidade. Tiago, o Johnny, os meninos aí são 10, o pessoal que está acompanhando a live aqui.
R$1.000 da Plis Telecom. Top. Show demais. De bola, né, Ju? Mais milão, né? Mais dessa milão, Plis. Rapaz do céu, a galinha enche o papo daqui a pouco. Daqui a pouco a Dani tá bebendo esse remédio, daqui a pouco, rapaz. Você vai ver. Chama! Vamos fazer música? Ô, gente, chegou um momento aqui que eu tenho certeza que todos aí em casa estão com saudade. Rapaz, o papel ficou na minha mão. Chama esse papel pra lá. Todo mundo tá com saudade de sair, de festejar, de ir naquele barzinho, de escutar aquelas músicas antigas que a gente escutava, né? Não tá, não? Eu tenho certeza que estamos. Vamos fazer um momento de saudade aqui, vamos relembrar uns negócios aqui. Vamos lá, Franz. Simbora. Perdeu o cachê. Assim, ó. Você passou da conta e me tirou do céu. Você fez tudo errado e acabou me... Lembrança da Totem, viu, Ju? Hoje eu tirei a prova. Hoje eu saí pra rua. Hoje eu dividi a minha vida e a sua. Eu vou chorar. Deixa a mala pronta. Deixa a mala pronta, desgrama. Eu quero é vazar. Uau! Não dá mais. E não valeu. Dessa vez. Deixa a mala pronta. Ei, rapaz. Essa foi lá em 2000, qualquer coisa. Tempo da Totem, tempo do Bartô, não é não, Ju? Nossa, você lotava Totem quando você ia lá. Rapaz do céu. Quando você contratava nós, né? Porque era você que contratava nós, né? Ligava. Ju, vamos cantar? Vamos fazer um barulho na Totem. É, era quartaneja. Lembro bem o Casquinha. Um abraço pro Casquinha aí em Votuporanga. Meu irmão, meu parceiro, gente boa. O Casquinha é dos nossos, não é não, Ju? Ah, irmão demais, né? Esse é. Abraço aí pra todo mundo, viu? Vamos fazer essa aqui, que é mais ou menos do mesmo tempo. Essa aqui vocês vão lembrar. Chama. Nossa, aí você quer matar aqui. Essa é pra lembrar, aquelas dormidas, né? Alô, Gustavinho! Eu já não sei mais o que faço com meu coração. Eu não tenho mais o controle da situação. Todo caminho que eu sigo me leva a você. E quanto mais tento fugir, eu me aproximo mais. Não tem mais jeito, já se foi, razão ficou pra trás. Eu já não sigo meus instintos, medo de sofrer. E se eu me entregar, será que vai rolar?
apaixonado e ela tem razão. Se for pra ser assim, eu vou cuidar de mim. Eu penso em desistir e ela diz que não. E aí? Meu coração apaixonado e atormentado em dor. Procura entre os outros o inventor dos amores. Espero que essa paixão nunca me deixe mal. Eu quero te amar e também quero ser amado. Desejo ser o seu amor e não o seu escravo. Espero que essa paixão não tenha. E se eu me entregar, será que vai rolar? Sou doente, apaixonado e ela tem razão. Se for pra ser assim, eu vou cuidar de mim. Eu penso em desistir e ela diz que não. Faz muito tempo. Mas essas aí é boa demais, né? Eu fico pensando. Que tempo bom. Como é que a gente trabalhava na quinta? Porque isso era quartaneja. É quartaneja, quinta-neja, sexta-neja, era tudo nejo. Era bom que nós acordávamos depois do meio-dia, no né? No domingo, rapaz, nós chegávamos, nós tava moído. Rapaz, que coisa boa. Aí vinha a segunda. A segunda era a nossa folga, né? A segunda era o churrasco, né? É, churrasco e cachaça. Bom, churrasco da RC Foods. Né, o Jonathan Esticado. Ô, menino bom, rapaz. Daqui a pouco vai ter um momento, vai ter uma surpresa pra vocês aqui, vocês não vão acreditar, rapaz. Vai aparecer um companheiro meu aqui, ele é grande, ele tem 4,5 de altura. Vocês vão ficar de cara. Um abraço pro meu irmão Augusto Eric, da Foto Fine. Você na foto. Obrigado pela parceria, obrigado por tudo que você fez aí pro Glauber Lima. Você sempre faz, né? Rapaz, te adoro de coração, viu, meu irmão? Daqui a pouco vai vir um convidado do Augusto Eric aí. Augusto Eric tá cobrindo o evento aqui, hoje tá fazendo as fotos. Segunda-feira, terça, o homem é mais ansioso que eu. Se eu bobear domingo, as fotos já tá na minha mão, Ju. Já tá no seu WhatsApp. Rapaz, pensa num homem rápido e bom no que faz. É assim que é bom trabalhar com gente assim, ele né? É bom demais. Ruiz Coffees Brasil, o café mais sertanejo, rapaz. Presente aqui hoje. Abraço pro Joãozinho, Jackson, toda a galera do café. Ruiz Coffees Brasil, comprem o café aí pela internet, que parte da renda será destinada para a Dani. O Coronel Valdeci já fez a compra da casquinha pela internet, vai receber lá em Barretos. Rapaz, o Coronel tá doido para experimentar a casquinha. Acabou de mandar um print aqui da compra dele pelo site. Chama. Agora nós vamos fazer uma aqui de um cara que eu adoro. É um cara especial que infelizmente foi morar com Deus. Era um cara que hoje ele tava no auge da carreira dele. Um moleque top, Cristiano Araújo, salve, salve. Não tem como não arrepiar, né? Não, né? Esse moleque era demais, cara. Era um puta de um artista. Referência pra muitos. Vamos fazer uma dele? Simbora! Unidos da Perfeição. Chama! Sei que seu coração falou de mim.
sei que ele falou que eu tô fazendo falta. Ele falou também que sem mim tá difícil, as noitadas os amigos não tão ajudando. Sei que seu coração gritou por mim na última moda sertaneja que o DJ tocou. Pra piorar era aquela que a gente dançava, a saudade bateu e você jurou. É, eu sei tá difícil. E se me perguntar como eu sei tudo isso, é que eu também passei por esses maus bocados, sofri, chorei, largado, e não te esqueci. Não, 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 também passei. Te liguei bebado fora de hora, e nem cê tá fazendo agora, ligando a cobra, chorando, querendo me amar. Seu coração gritou por mim. Salve, salve, Cristiano. Na última moda sertaneja que o DJ tocou. Pra piorar era aquela que a gente dançava, a saudade bateu e você chorou. É, eu sei tá difícil. E se me perguntar como eu sei tudo isso, é que eu também demais. Ô, Denis, coloca pra mim aqueles agradecimentos lá. Depois dos agradecimentos, a Ju vai falar um pouquinho ali dos nossos patrocinadores. Agradecer imensamente. Gente, é muito corrido, é muito difícil a gente falar de todo mundo. Tá chegando muita mensagem no meu celular, mas infelizmente eu não consigo ler, tá? Me perdoem e obrigado. Obrigado a todo mundo que tá fazendo a sua parte aí do ano, tá interagindo com a live. Um beijo no coração de vocês. Que Deus abençoe, tá? Muito obrigado mesmo. Eu vou chamar daqui a pouco aqui, Ju. Depois que eu fizer esses agradecimentos aí... Eu tô com medo desse homem que você vai chamar aí, viu? Pode subir, ô Denis, pode subir. É, eu vou chamar um cara aqui que ele tem quase 3 metros de altura. Não, eu tô vendo ele aqui de longe. E eles vão dançar, eles vão interagir aqui, vai animar a galera aí de casa. Né, não? Não que nós não estejamos animando, né? Mas o cara de 3 metros tem que respeitar, hein? Né? Eu queria mandar um abraço para a Vanatur Turismo, meu irmão Rodrigo aí, um abraço, um beijo, viu? A família Pinheiro aí, sempre agradando e acolhendo o Glauber Lima aí, viu? São parceiros demais. Um beijo pro Neto Henrique aí em Goiânia, o Netinho, mandou mensagem hoje aí, Netinho. Filé, meu irmão, sucesso, Deus abençoe a jornada de vocês aí, viu? Jefinho Clima Code, gordinho mais sensual do Brasil. Ei, gordinho sem vergonha. Jackson... que é um parceiro que eu conheci há pouco tempo aí, mas é um irmão que eu ganhei aí na vida, viu? Um abraço pro pessoal aí do Beach Tennis. Amanhã eu vou detonar lá no Beach Tennis, viu? Amanhã eu vou chegar lá e vou arrancar a areia daquele trem lá. Tem um projeto, né? Vários projetos, Bertini. Projeto é o que mais tem na vida. Eu vou agradecer aqui, ó. Um abraço aí pra galera da Galeazzi, do Bradesco da Galeazzi, rapaz. Quase que eu esqueço de falar isso aí. Aí São José do Rio Preto, São José do Rio Preto, né? Rio Preto, rapaz. Você tá bêbado, Bertini? Eu nem bebi hoje. Hoje eu não bebi, fi. Um abraço pro Léo. O Léo, o Lu. Ô, Léo,
Sexta-feira eu quero ver o seu campeão lá em sábado, né? No campeonato lá em Votuporanga, rapaz. Se você for campeão, eu quero que você traz o troféu. O troféu fica pro seu. O dinheiro que você ganhar lá, você pode passar pra mim, que eu não me preocupo, não, viu, meu irmão? Um abraço pra vocês aí, todo da TJ Arena, o pessoal que, do Beach Tennis. Um abraço pro meu irmão Silvino aí, que não pôde comparecer aqui à tarde pra dar um abraço na gente, mas Silvino, um abraço. O Caio, rapaz, é verdade, Caio Bertini ia fazer uma participação aqui hoje. Infelizmente, o Caio pegou uma bicheira na orelha, rapaz. Vai ter que passar alepecia de uns 15 dias pra poder sarar. Ô, Jax, você tem um remédio lá que cura bicheira? Então você arruma pra nós que o Bertini vai levar lá pra Cacilândia, passar na orelha do Caio lá. Pegou dengue, pegou bicheira, pegou tudo quanto é coisa, rapaz. Ô, homem azarado. Mais um beijo aí pra Lara, pro Enzo, pra Laís e pro Herbert. Reginaldo Marcomini, prefeito de Macedônia, um beijo pra você. Jubalbi, é com você, minha querida. Chegou mais 200 aqui, olha. Opa! Só, que benção. Chama nos 200. Chama nos 200, onde que eu olho aqui? É nessa? Agradecer aqui mais uma vez, Mogs Produções Imagens. O Glauber não tá tendo nem noção de como tá essas imagens aqui no YouTube, que eu tô olhando aqui, tá demais. Não tem mesmo, rapaz. Você não tá, você não tem noção, não. Que eu tô aqui toda hora no celular, olhando aqui a galera do YouTube, só elogiando aqui, ó. E vamos para mais duzentão aqui, ó. Super Truque Boa Vista, R$200. É isso mesmo? É, eu lembro que vocês fizeram oba, Mogs só no drone. Tem aqui também Toso, da Fernangás. Então, o Tozão, da Fernangás, ó, nós não podemos esquecer desse cara que ele tá... Acabou de doar aqui, ó, o Toso fez uma doação, e essa churrasqueira que nós estamos usando aqui é patrocínio do Toso, viu? Essa coisa maravilhosa, com gira-gril e tudo. Top, Fernangás, hein? Sempre inovando, sempre trazendo o melhor pro seu churrasco. E Eliette também, lá de Maceió. De Eliette também tá doando aqui. Tá doando a Eliette? Tá doando e mandando um beijo aqui pra você. A Eliette é especial, viu? Eliette, nós vamos tomar um vinho lá no Everton daqui uns dias, viu? Beijo pra você aí, Maceió. Vamos agradecer mais uma vez aí, Titus Jeans, a galera que tá aí com os bonés. Galera da banda, que tá todo mundo aí organizado com Titus Jeans, é isso. Tem aqui também Alto Village Residence Club, é isso, novo empreendimento em Fernandópolis. O Alto Village é um loteamento fechado. Olha que chique, que oferece mais de 20 razões para você obter. É só entrar no site aí, top demais. O sushi aqui, Subarashi. É isso? Falei certo? Subarashi? Subarashi. Subarashi, top, hein? Já Mirley, eu vou ali. Mirley e a Joyce. Já eu vou ali Chef comer. Chef Mirley, formado lá no Congo, rapaz. Ele formou lá no Congo. Aí ele foi parar lá no Japão. É o japonês mais farsificado da face da terra que eu conheço. Não é não, Jax? A mulher dele é japonesa, mas ele é farso demais. É um baiano misturado com galanês, alguma coisa desgramada assim. E parou aqui em Fernandópolis? Parou aqui em Fernandópolis, mas a comida que o bicho faz é top. Não, eu vi ali a qualidade. Não, é coisa de louco. Daqui a pouco nós vamos moer aquele trem ali. Eu sou ver. Apaixonada por japa, por japonês. Você bate o olho e você vê a qualidade na hora. E também tá rolando aqui essa carne, que o cheiro tá bom. Já eu posso aí comer um pedacinho dessa carne? Posso? RC. Tá ali nas... Escapim Capas, é isso, Fabiana. Vanatur Turismo, do Rodrigo e Família Pinheiro. Grupo Ipanema, Fabrício Zanata e Natália. Central Park, Carlão Cabeça. Macarrão Áudio e Produções. Posto Boa Vista, do Valdir Pinheiro, Andréia e Manu. Plis Telecom, internet de qualidade. Dubai Engenharia, Churrascaria Boa Vista. Glauber, e aí? Vamos de música? Ô, Chu, ou você vai chamar esse teu amigo aí de 3 metros? Queria mandar um beijo também pro meu irmão Clebin do Dubai. Rapaz, a nossa live tá passando ao vivo lá no Dubai, você acredita? Agora já fechou, porque 9 horas fecha. Mas tava passando ao vivo lá. Clebin e Elisângela, que um bar, beijo hein? Pra vocês, viu? Que bar. Clebin é meu irmão, rapaz. A gente sai lá de Votuporanga pra vir aqui no Dubai. A comida do Dubai... Perfeito. O atendimento, cara, não tem igual. Eu amo o Clebin, amo a família dele, é meu parceiro, meu irmão.
E agora eu tenho a honra de convidar aqui no meu palco para vocês um cara que ele tem mais ou menos 3 metros de altura. Obrigado, Gilmarzinho, meu irmão. Ele tem 3 metros de altura. Ele é um bicho, rapaz, que veio lá dos... Como é que é aquele lugar lá do onde veio o Optimus Prime? Ô, Bia, você sabe de onde veio o Optimus Prime? Dos Transformers? Autobots. Ele é dos Autobots. Chega pra cá, o meu irmão, meu amigo robô Megatron. É com você, bicho. Rapaz, seja bem-vindo, meu irmão, robô Megatron aqui, ó, chama, rapaz, esse robô aqui veio lá da galáxia pra fazer parte da nossa live. Esse aqui é um produto, gente, da Você na Foto, da Photofine, do meu irmão Augusto Eric. Leve esse robô Megatron pro seu evento, que isso aqui é top. Ele só fez um pedacinho do que ele sabe aqui, viu? Quer, Albertinho, que você tá falando? Vira aqui pro painel, ó. Vira aqui, ó. Vira aqui pra nós aqui, ó. Vem cá, vem cá. Licurgo. Deixa ele vir aqui. Vem aqui comigo. Vem aqui. Chama. Pega na mãozinha do robô, que ele não... Ele é de outra galáxia. Ele tá acostumado a andar em Plutão, em Júpiter. Lá o terreno não é igual aqui, retinho. Lá tem pedra, tem essas coisas. Ô, Megatron. Isso aí é uma cruza... de um cara aqui da Terra, rapaz, com um povo lá dos marcianos. Eu não vou falar nada quem que é, eu vou deixar um segredo. É o filho de um cara muito importante aqui nessa live hoje, mas não vou falar quem que é o robô. Ele veio lá da galáxia de Tandera. Não, não vem de mandioca não, você é doido, rapaz.
Rapaz, falar de mandioca, ouro da terra, mandioca mais bruta do Brasil, rapaz. Você me lembrou bem, rapaz. Não falou da ouro da terra aqui hoje. Ô Megatron, o que você vai fazer com as meninas aqui agora? Você vai dançar uma música com elas aqui? Vai mesmo? No duro? Rapaz, você tá muito grande, rapaz. Eu não consigo alcançar você, não. Credo em cruz. Ô Megatron, deixa eu falar uma coisa. Você por acaso, antes, quando você veio lá da galáxia, você já tinha experimentado um café top, igual o café Ruiz Coffs? Nunca, né? Lá na galáxia não existe isso aí, rapaz. E nem a carne ali da RC Foods e nem o Subaracha, rapaz. Hoje você passou bem aqui, não passou? Top, meu irmão. E a cerveja Império também que você bebeu. Você tá dançando demais, rapaz. Pra ter dançando desse jeito, você deve ter bebido umas 40 Império. Ô, galera, eu convido vocês agora, as minhas bailarinas, eu queria agradecer desde já ao nosso balé aqui hoje, a Bar, a Grê, que tá aqui fazendo balé pra gente. A Grê é professora lá na Corpus, tá? Se vocês quiserem marcar aula com a menina lá, vocês aí em casa, que não tá fazendo nada, tá buchudo. A mulher tá indo na cama com aquele pijama furado, com aquela barriga caindo, dobrando 3 quarteirão para baixo. Chama a mulher, vai lá fazer uma aula de dança com a menina. A menina é top, ela vai emagrecer vocês, que nem o macarrão emagreceu. Rapaz, que vento é esse aqui? É a nave do robô que chegou aqui, rapaz? Rapaz, quase despenteou meu cabelo, moço. Você é doido? É a nave do robô, rapaz. Tá aqui em cima de mim, aqui, ó. Você não viu o que essa nave fez ali na churrasqueira agora há pouco? Rapaz, bom demais. Voltando aqui, viu, gente? Não esquece, não, porque você que tá aí em casa com aquele pijama furado, aquela cueca tua de 2001 furada no rabo e no saco, coçando os bagos aí em casa, chama. Vai lá fazer umas aulinhas com as meninas. Tira essa barriga. Sua mulher não aguenta mais ver você em casa barrigudo. E vice-versa, viu? Você também não aguenta mais ver aquelas 4 dobras na barriga da tua mulher. Só comendo e bebendo em casa e não fazendo nada que acrescenta, né, Ju? Não tá vendo a cueca? Imagina. Se não vê a cueca, imagina outra coisa. Eu falei. Chama! Vem cá, vamos dançar. Falei só que não tá vendo a cueca. Um conto de fada e um carpinteiro, sozinho sem nada, também sem dinheiro. Amava a princesa, mas vinda da terra, mas tinha certeza e nada era pra ela. E cá, meu benzinho. De fadas e um carpinteiro, sozinho sem nada, também sem dinheiro. Amava a princesa mais linda da terra, mas tinha certeza que nada era pra ela. Diga meu beijinho, e com todo carinho, comigo casaria. Elias com Guidão e Natanzinho, falando de amor. Ei,
rapaz, olha, vocês viram que dançaram até o carpinteiro. Ô, robô Mecadron, o carpinteiro chegou lá na galáxia já? Que é isso, hein, rapaz? Ó, você quer ficar aqui? Eu vou cantar uns modão, você vai ficar aqui com nós ou você vai dar uma saída? Você vai, a tua nave vai, já veio buscar você. Fica aqui, pelo menos uma metade desses modão com nós aqui, que eu vou cantar uns modão agora. O povo aí de casa tá pedindo pra mim modão, modão, modão. Eu queria mandar um abraço pro Alsucos, Alsucos aí de São José do Rio Preto. Meu parceiro André, que fez um correria hoje demais. Moleque, gente boa que eu conheci esses dias. Top de linha, viu, irmão? Deus te abençoe, viu? Ó, nós vamos cantar uns modão e o robô vai ficar aqui atrás. O robô quer derramar hoje. Vamos? Vamos de moda, então. Chama. Boa demais, isso é pra, que nem diz um amigo meu, essa é pra cagar abraçado, meu povo. Eu não sei, talvez eu tenha sufocado o teu sentimento, não consegui sintonizar teu pensamento. Sabendo que você iria arrancar de mim, me deixando assim. Não sei, será que eu me enganei o tempo todo com o teu olhar? Apesar de tudo que vivi, eu me deixei levar. Ilusão. E vai encontrar alguém que você ame, que te faça o que fez comigo. E vai chorar cada lágrima que um dia eu derramei por te querer. Só te engana e vai aprender a viver e tá balando o amor de quem te ama. Chama! Ei, moda boa demais! Depois nós vamos tomar um café ali, meu robô. É tão voraz, essa paixão me tira a paz, é vendaval, faz confusão e chega a dar medo. Sabe o segredo? Você viu, né, Bertinho? Meu coração é sempre assim, sem avisar, me surpreende e demais pra mim. Quando sei lá, chega e me rende. Me demora e depois some. Alma chora, é inevitável te amar assim. Quantas vezes digo não, mais lá no fim sempre me entrego. É inevitável o poder da paixão, se tento esquecer lá dentro do coração. Fica surdo, fica mudo, fica cego. Eu te amar assim. Quantas vezes digo não, mais lá no fim sempre me entrego. É inevitável o poder da paixão, se tento esquecer lá dentro do coração. Ah, fica surdo, fica mudo, fica cego.
Rapaz, que música é essa, hein, robô? Você chorou largado aí, não chorou, não? Eu vi a lágrima. A lágrima escorreu do seu, dos seus lasers. Ô, robô, vamos fazer o seguinte. Enquanto a Ju vai falar um pouquinho ali do pessoal, e depois nós vamos continuar nesses modão aqui, que modão aqui que nós vamos derramar hoje. Ó, e já já tem um outro cafezinho ali para nós. Então, aquele inclusive, eu e o robô, nós vamos para ali agora. O robô vai comigo. Eu quero ver você dar café para esse robô. Esse robô vai tomar um drift, um café diferenciado. Fino, um café fino. O café mais top das galáxias. É fino. Ele é incrível, ele é tirado na hora. A Bia vai fazer um trem especial ali para nós agora. Vamos lá, robô, chega aqui. Vou te dar a mão. Teu pai falou... Oh, não pode falar, rapaz. Não é para quebrar os espelhos dele. Eu acabei entregando quem que é o pai dele, rapaz. Ninguém sabe, chama. Ah, alguma coisa, ô, Bia, com, alguma coisa robô, com espelho, aqui, ó, viu, gente? Peraí. Vem aqui, ó. Vem aqui comigo, ó. Você vai ficar aqui do lado da Bia, aqui, ó. Aqui, do lado da Ruiz-Coffs, aqui, ó. Isso. E a Bia vai arrancar. Arrancar. Porque é que nós é bruto, nós é sertanejo. Tô vendo pela sua bota, ó. Rapaz, essa bota aqui eu importei, ela é da Tanzânia. Ela é de couro daquele bicho lá. Como que chama aquele bicho? Tem bico de pato. Pé de jacaré. Não vem fazer essas perguntas pra loira, ornitorrinco. Não. Ela é de cor de ornitorrinco. Ninguém nunca viu uma bota dessa na vida, rapaz. Ela é importada lá da Tanzânia. Viu, França? Rapaz, aquele carro seu lá ficou top, hein, rapaz? Aqui, ó. Robô, olha isso aqui. Filma isso aqui, gente, ó. Isso aqui é um café coado na hora, sertanejo, bruto demais. É o tal do drift. Ó, cadê a caixa dele, Bia? Deixa eu pegar aqui, ó. Rapaz, vem esses sachês aqui, ó, pra você fazer na medida certa. Da Café Ruiz-Coffs, o café mais sertanejo do Brasil. Ei, esse Joãozinho não é brinquedo, não, rapaz. O homem é águia. Coisa de... Ó, você que vai beber isso aqui, viu? Você arranca essa máscara aí, sei lá, o que você vai fazer? Que diabo você vai fazer? Rapaz, quando é quente a gente bebe, quando é gelado é você. Chama. Ficou bom? Bertine, vai peidar na água. Enquanto o Glauber tá falando besteira ali. Besteira não, tô falando do café. É que no meu ouvido aqui tem uma abeia zunindo, rapaz. É um negócio de não sei o quê, rapaz, no meu ouro. Rapaz, não, tanta não informação que eu não tô sabendo nem que eu tô processando mais, Ju. É uma mulher que tá falando, certeza. Não, que tá falando. Não é uma mulher, mas se nascer 5 minutos depois, era. Ela tá falando desse tanto, certeza que é uma moça. Não pode falar essas coisas na live, dá problema. Não pode? Não, pode não sim. Pode. Ô, robô, olha aqui. Isso aqui é a bebida dos deuses. Pra ser mais exato, a bebida das galáxias, dos robôs. Beba sem moderação. Beba e saia voando. Chama. Vamos ver. O robô tá chamando a nave dele aqui para vir buscar ele. Ô, Guilherme, você já entendeu isso aí? A nave robô... vai ter que subir para buscar ele, hein? Ele vai ter que sair, rapaz. O robô disse que a mulher dele brigou com ele, xingou ele tudo. Ele vai ter que estar em 5 minutos lá em Júpiter, rapaz. Rapaz, o homem tá descontrolado, rapaz. Gostou do café? Ó. Ô, robô, eu vou falar uma coisa pra você. Tua mulher acabou de fazer uma ligação interextelectual pra você, não é não? O que ela falou pra você ir embora rápido? Voando. Os nenê tá chorando. Você precisa trocar as fraldas dos nenê. Então corre, meu irmão. Corre que você vai dar problema. A mulher mandou, você tem que vazar. Meu Deus do céu, tô com medo. Ô, Ju, fala mais um pouquinho, enquanto eu vou buscar um suco de morango com jiló pra mim. Esse homem é grande, hein? Depois eu vou saber quem é que tá aí por trás desses ferros aí. Dessa estrutura top. Vamos lá. Olha só, quero lembrar vocês aí que o Pix tá na tela. E sabe que nós temos também um WhatsApp. Tem aí o WhatsApp que você também pode fazer essa doação através do WhatsApp. Coloca aí seu nome. Não precisa também identificar o valor se você não quer. Lembrando que você pode doar de R$1 a R$1 milhão. Você que manda, você que sabe o que você pode doar para a Dani, essa menina tão querida aqui de Fernandópolis, que está todo mundo empenhado para essa
ação aí. Então, lembrando que o WhatsApp é 017-99788-4497. Isso aí, 997-88-4497. Manda aí seu Pix, sua doação, seu nome, tá bom? Manda aí que com certeza você vai fazer uma pessoa muito, muito, muito feliz. A Dani que está passando por um tratamento aí e precisa de uma medicação caríssima, que ela já conseguiu uma medicação. E agora quem vai conseguir vai ser vocês que estão aí nessa telinha através dessa live linda que o Glauber está realizando aqui na cidade de Fernandópolis. Podia falar? Podia falar Fernandópolis? Podia, né? Acho que podia. Agora eu já falei. Lógico que pode. Pode falar Fernandópolis. Pode falar Fernandópolis. Fernandópolis é minha terra querida, que eu amo de coração. Que sempre ganha de Votuporanga, né, Glauber? É. Sempre ganha nos jogos. É, mais ou menos. Ah, não ganha? É. Ganha. Tô empatado. Hã? Porque assim, eu não tenho aquela rincha que nego tem de Fernandópolis e Votuporanga. Mas pra o mim, povo tem. Ah, alguns aí tem, mas pra mim todo mundo é top. Votuporanga pra mim é top, Fernandópolis é top. E chama na catraca. Chama. Oh, bora pro modão? Ô, Bia, é pra você preparar umas cápsulas de café aí. O pessoal que tá trabalhando aí tá doido pra experimentar esse trem de café com chocolate. E eles vão fazer o pedido ali pra ajudar a Dani. Então, chama numas 5, 6 cápsulas aí que, e manda lá pra dentro com o povo que tá trabalhando lá, que tá tirando foto, tá filmando, o que eles querem. Vamos de moda que nós vive. Eu vou falar uma frase aqui agora. Eu sou um cara... Um cara que não mexe com essas coisas. Porém, a internet está em evidência. A internet está em evidência. E quando eu quero cantar num lugar, eu pesquiso lá na internet, viu, Ju? Eu pesquiso o nome das casas noturnas. Mas aquelas casas não noturnas de... É, vamos deixar para quieto. O que faz nessas casas noturnas? Eu pesquiso lá... Não é no lá, cabaré do Leonardo, não, né? Mais ou menos parecido. Cabaré do Leonardo? É, eu pesquiso lá no Google e eu sei aqui na região... Todas as casas noturnas que tem aqui. Que aquele marido que tem aquela mulher buchuda com o pijama furado, ele vai lá de vez em quando. Eu tenho certeza. E nós vamos fazer aqui um tour. Você toma cuidado que as mulheres também estão aí. A minha mulher é fitness, rapaz. Ela não tem bucho, não, rapaz. Eu não vou nesse lugar. Eu sei pela internet. Nós vamos fazer um tour aqui agora. É um tour. Fica aí deixando a cueca não aparecer que você vai ver, viu? Credo em cruz. Nós vamos fazer um tour aqui agora na região. Por um monte de lugar que eu nunca fui, mas eu sei o nome. Eu sou o Glauber Lima, já cantei no norte, já cantei no sul. Chama a banda tal da Boate Azul, Tré! Ei, Tré! Já tomou o dinheiro de muita gente, viu? Rapaz do céu, derrama pinga aqui, isso aqui agora vai virar um bar. O tal do Boteco Digital começou, foi agora. É mais ou menos assim, ó. Doente de amor, procurei remédio na vida noturna. Com a flor da noite, lá na Panther Night, a boate azul. Eu nunca fui, mas eu sei o nome. A dor do amor é com outro amor que assim te cura. Vem curar a dor desse mal de amor na boate azul. E quando a noite vai se agonizando no clarão da aurora, os integrantes da vida noturna se foram dormir. A dama da noite que estava comigo também foi embora. Fecharam-se as portas, sozinho de novo tive que sair. Sair de que jeito, se nem sei o rumo para onde vou. Muito vagamente me lembro que estou em uma boate em Santa Fé do Sul. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer se era homem ou se era mulher. A flor da noite. Ei, rapaz, olha, vou falar uma coisa pra vocês.
Esse giro que eu dei aqui na região não é fácil, não. Agora eu vou partir. Eu vou começar aqui em Valentim do Sul, Valentim Gentil, Votuporanga e São José do Rio Preto. Eu vou terminar lá assim, ó. E quando a noite vai se agonizando no clarão da aurora, os integrantes da vida noturna se foram dormir. A dama da noite que estava comigo também foi embora. Fecharam-se as portas, sozinho de novo tive que sair. Sair de que jeito, se nem sei o rumo para onde vou. Muito vagamente me lembro que estou lá em Valentim e é na Malibu, Credo e Cruz. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual era o nome daquela mulher. A flor da... Agora é o seguinte, Votuporanga, hein? Votuporanga, a Ju conhece. Sair de que jeito, se nem sei o rumo para onde vou. Muito vagamente me lembro que estou em Votuporanga e é na Babalu. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer se era o chefinho ou se era a mulher. A planta da agora São José do Rio Preto pra fechar, hein? Sair de que jeito, se nem sei o rumo para onde vou. Muito vagamente me lembro que estou lá na Love Night, a boate azul. Sai, cachorro! Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual era o nome de tantas mulheres, as flores da noite que roubaram meu dinheiro. Rapaz, eu fiquei falido sem mesmo ir nesses lugares, viu, rapaz? Ô, Francis, você que é um cara da igreja, você e o Fernandão, vocês dois não, você tem... Você vai fazer 16... Rapaz, o Juan vai fazer 16 anos. Que dia que é, Juan? 25 desse mês, o Juan vai fazer 16 anos. Rapaz, quase que ele não pode vir na live, hein, rapaz? Quase que ele entra no decreto dos 12. É do... A de julho? Ah, então, então tá bom. Então você podia vir, viu? Por causa de um mês. Vocês dois que é da igreja. Francis e Fernandão. Vocês já foram nesses lugares ou não? Não mete não que você está de máscara. Por baixo eu vejo o sorriso no, na boca de vocês. É, rapaz, a Ruth está assistindo. Ó. A Ruth já não está boa com você, viu, Francis? Para você chegar lá em casa e ela pôr você para a rua, é dois palitos. Naquele automóvel seu sem roda lá. Ô, Mike. Eu nem vou perguntar para você. Mas lá na... Como é que é na... Aquela uma lá do Oeste, lá, como é que é o nome lá? Ah! Nesse frio tem que dormir pra fora, hein? Ô, Ju. Ah, eles não querem responder. Rapaz, não sei não. Ele tirou fora agora do corpo dele, rapaz. Ô, galera. O Bertini sabe, é a Lambi Lambi! Lembrou, né, Bertini? Eu tô sem fone, que eu não tô ouvindo nada. Eu não quero nem ouvir o que você tá falando. Eu já cansei da tua voz na minha orelha. A Lambi Lambi, você não sai de lá, rapaz. Larga você sem vergonha, rapaz. Lambi Lambi, Ju. Já Lambi. Viu o nome? Um nome de boate desse? Lambi Lambi. Ô, Jonas Esticado. Você tá aí balangando a cabeça, mas eu tô achando que você já foi na Lambi Lambi. Rapaz, Lambi Lambi, rapaz. Vamos de moda que nós vive. Essa aqui é a preferida do Francis. Ei, moda boa, rapaz. Pode vir buscar os cafezinhos aqui, quem for responsável, que já tá pronto. Vamos comer xícara até engasgar. Olha o Francis, ó. Engosto quando sua mão chama e vem passear no meu corpo. Campari do Zezé fez efeito. Atrevida minha sanha, minha tiça, minha canha, vem me deixando quase louca. Eu gosto quando seu olhar quer te ver dentro do meu. Minha pupila dilata num segundo ela relata e o meu amor é seu. Só sei que você faz de um jeito assim que alguém jamais tirou de mim o puro.
para adoçar fruto especial. Só sei que você dá tudo que tem, igual a você não há ninguém. O alto astral te amar é um bem que apaga qualquer mão. Derrama pinga, Ju, o trem é feio. Depois de umas modas dessa, só lambi lambi. Lambi lambi é só o batera que vai. Ele é da lá da redondeza. Redondeza. E gosto quando sua mão França vem passear no meu. Atrevida me atiça, me arranha, me deixando quase louca. E gosto quando seu olhar e quer te ver dentro do meu. Minha pupila dilata, num segundo ela relata e o meu amor é seu. Só sei que você faz de um jeito assim que alguém jamais tirou de mim. O puro mel que eu guardei para adoçar o fruto especial. Só sei que você dá tudo que tem, igual a você não há ninguém. O alto astral te amar é um bem que apaga qualquer mão. Chama Juan. Ei, moda. Aí é moda pra mais de vento. Claro que eu vou. E garçom, olhe pelo espelho, a dama de vermelho e vai se levantando. E note que até a orquestra fica toda em festa quando ela sai para dançar. Essa dama já me pertenceu e o culpado fui eu. Separação. Hoje choro de ciúme até do perfume que ela tem. Rapaz, Ju falou um negócio pra mim que eu achei o bico agora. Engaçou um amigo, apaga a luz da minha mesa. Eu não quero que ela note o quê? Em mim tanta tristeza. Traga mais uma cacama, hoje vou embriagar-me. Quero dormir para não ver outro homem te abraçar. Ei, moto. A Ju fez uma pergunta para mim. Ah, mas você vai falar na live? Claro que eu vou falar. Chamei no pé do ouvido. Ô, Ju, eu vou falar, sabe por quê? Eu tô comendo essa... Porque eu vou. Você vai se falar? Me chamar pra cantar. No velório, chá de cozinha, na separação de casal, na briga, sei lá, retorno de casal, tudo quanto é diabo, onde chamar eu pra cantar, eu vou. Ela falou assim, se depois da pandemia, eu não guardo nem dinheiro, que dirá segredo. Se depois da pandemia, a Lambi Lambi chamar você pra cantar lá, você vai? Eu falei, pagando eu vou. Tô presente lá. Ainda leva o café Ruiz Coffs comigo, rapaz. Lá na Lambi Lambi. E a Clima Code também, viu, Jefinho? Você não vai escapar, não. Ô, gente, é o seguinte. Ô, Denner, põe aqueles agradecimentos. Põe o patrocínio lá que eu quero falar um pedacinho aqui. Depois a Ju vai falar e nós vai seguir nosso boteco com mais modão, viu, Ju? Vamos falar mais um pouquinho? Aqui não tem hora pra acabar? Lógico que não. Aqui é até amanhecer. Sábado sem lei? É, aqui é sábado sem lei. Até nós conseguir os 19 mil da Dani, nós vamos ficar cantando aqui. Vocês vão doando aí, pelo amor de Deus, que nós queremos cantar pelo menos até uma meia-noite e meia. Mas se precisar de cantar até 6 da manhã, nós temos repertório, viu, Vertinho? Não tem, não? Agradecer aqui a presença do Subarashi Sushi, o chefe Mirley, formado na Tanzânia, divisa com o Congo. Rapaz, pensa no japonês falso, rapaz, falsificado.
É, você tá aí, né? Arigatou. Arigatou o quê, rapaz? Você não sabe nem falar japonês. Você passava fome lá no Japão se não fosse a Joyce. Um beijo pra Joyce aí que tá aí. A Joyce ficou trabalhando. Você veio aqui só passear, né, safado? Obrigado, viu? Obrigado, meu irmão, pela ajuda aí. Gente, Subarashi Sushi, peçam seu sushi lá que é top. E as vendas pelo QR Code lá do sushi, parte serão revertidas pela Dani, viu? Para a Dani, para o tratamento da Dani. Faça seu pedido pelo QR Code. Aos sucos aí de São José do Rio Preto, a dona Fabiana, o Léo, o Luiz e o André, o melhor suco da região, aos sucos. Reizinho Seguros, parceiro nosso aqui na live também, um abraço pro Reizinho. O Nego do Tijolo, rapaz, eu fui lá hoje, rapaz, ele estava descarregando um caminhão e tinha mais ou menos 800 mil lajes lá no Fabrício Zanata, lá da Laje Ipanema. Um abraço para você, viu, meu irmão? Obrigado, viu? Auto Village Residence Club, um empreendimento, parceria com a Ingerb, aqui em Fernandópolis. Se você quer morar com segurança, morar num condomínio de alto padrão, consulte meu parceiro, Thiago Pansani, nos Teus. Teus? É, Ju? É Teus ou é Céus? Esses apoiadores aqui de Ferpo, eu fico meio perdido. Telefone 17992004513, Thiago Pansani. Top demais. Fala aí um pouquinho, Ju, que eu vou beber um negócio ali e já volto para cantar o resto. Você vai tomar um cafezinho, né? Eu vou tomar um suco de morango com giló misturado com café. E império. Aí ficou bom, então, essa batida. Suco da confusão. É o suco da confusão. Agradecer mais uma vez a Arezo, a Rosana aí. Vila Bir, Tamir. Tamir, olha, a Rose. Vila Bir do Tamir, é isso? É Tamir, meu irmão, que tá fornecendo a água, refrigerante para nós aqui. Obrigado, meu irmão. Tamo junto, misturado, viu? Demazinho Motos, Fernando do Fernando, Gilbertinho Martelinho de Ouro, Brascom, senhor Wilson, tem também eu amo óculos da Lidiana, Li Rilco Boutique, falei certo? Li da Rilco Boutique, Eliane, Mandioca Ouro da Terra, do Macarrão. Rapaz, o Macarrão, depois de velho, quis mexer com o tal de plantar mandioca. Mas calma aí, é o Macarrão que eu tô pensando? É ele mesmo, ah, rapaz. Não é possível. Macarrão, mais uma organizações Tabajara. O Macarrão, ajeita aí sua mandioca que eu quero levar. Deus me livre, tô fora dessa mandioca. Quero levar um pouquinho de mandioca. Molinha? É molinha? É molinha, Macarrão? A mandioca como do Macarrão. A mandioca do Macarrão. Vou falar uma coisa pra você, Ju. No final, ele me dá uma dessa. O Macarrão foi mexer com um produto que não tem como a gente não zoar. Foi mexer com nós. Mas assim, ó. A mandioca do Macarrão, se colocar no buraco de trás, derrete. Tão mole que é. Ah, eu vou querer levar, então. O Macarrão, como é que você dá uma dessa com nós? Ainda mais com nós. Eu vou ter que levar essa informação lá para Botuporanga. Macarrão. Um abraço para a Isadora aí da Vana Tours. Adora, um beijo para você, viu? Quem Deus que é abençoe. O Macarrão? Macarrão da mandioca. Né? Macarrão da mandioca mole. Rapaz, antigamente ele era do som. Do som não tinha como macarrão a gente zoar. Som, agora da mandioca é foda, agora né? Agora a gente vai chegar, a hora que voltar as festas de peão, Glauber, a gente vai chegar lá tal, pra tocar e vai falar assim: ó, macarrão tá aí? Ah, mas macarrão, que já passou pandemia muito tempo, a gente não. Ah, o macarrão da mandioca? Vai falar: é. Rapaz, é uma salada de carboidrato. É macarrão com mandioca, rapaz. Eu nunca vi um trem. Alô, macarrão da mandioca, estão te esperando lá nos Bretes. Imagina, na festa de peão lotada. Vai lá nos Bretes. Macarrão da mandioca, comparecer nos Bretes que o boi vai sair. Nossa, mandioca, macarrão, azul agora... da terra, ó. Ô, Ju. Não, perdi o foco. Já... Ô, Ju, perdi. Primeiro eu queria agradecer esse cara. O macarrão é um cara que é irmão meu. Mas me explica estranho, ele tá plantando mandioca aqui? Eu não tô entendendo. Plantando ele não tá não, porque ele não consegue mais, que ele já tá velho. Vou levar sua mandioca pra vender a lá. A mandioca dele já é embalada, descascada, mas pensa num trem ruim. Ó, você sabe que a gente tá tendo que se reinventar na pandemia, né? Acho que talvez o macarrão se reinventou com uma mandioca. Cada um se reinventa com o que quer, né? Mas pensa num produto top. Não é brincadeira não, eu tô falando sério. Agora vamos falar sério. O negócio quando é top a gente tem que falar.
tem. É top. É top. Desmancha não, na boca? Vai. Desmancha na boca? Ah, eu não sei, porque eu nunca pus a mandioca dele na boca. Mas é boa demais a mandioca do macarrão. Gente, tudo vocês levam pro outro lado. A mandioca desmancha, derrete na boca. É isso que eu quero dizer. Hoje tem criança assistindo, viu? Vocês, só pra lembrar vocês. Vocês levam tudo pro outro lado. A mandioca é derrete na boca a mandioca, macarrão. A mandioca, resumindo. Vamos parar por aqui, pra um ponto final. A mandioca do macarrão é branca e boa. Nossa, no final vira escondidinho, ninguém vê. Credo em Cruz. Como é que eu continuo? Ô, macarrão, vou falar uma coisa pro seu irmão. Você nunca esperou um merchandise tão bruto na mandioca. O macarrão. Segunda-feira a mandioca do macarrão vai bombar na região, rapaz. Ô, macarrão, acabaram os eventos, eu tive que começar a vender produtos da Império, agora eu vou sair daqui com mandioca no carro. Troca o meu nome se amanhã eu não estiver vendendo mandioca lá no, pra galera de Botuporanga. Pode vender que tem mandioca. Olha, ele tá descascando e embalando a vácuo. 8 mil quilos de mandioca por dia. E derrete na boca. A mandioca dele é fenomenal. Com manteiga, é tudo jeito quanto é coisa. Vão de moda que nós vivemos, gente. Vamos parar de falar besteira. Vai de modão, que o macarrão já foi muita propaganda pro macarrão. Essa canção aqui, queria mandar pra São José do Rio Preto aí, ó. O Vardão, o Everton, o pessoal que tá assistindo aí, ó. Chama na catraca. Paguei. Eu assumo, eu admito que foi ilusão. Errei. Um deslize, um descuido do meu coração, onde magoei. Fiz exatamente o que devia pra me ver chorar e te ver chorar. Não sei se te imploro de joelhos o perdão ou se te deixo ir. Mas eu vou tentar me controlar, tentar me redimir. De um erro, uma loucura dessas que a gente faz por um gole a mais. Foi nessa hora que eu me vi ali sentado, feito bobo e sem reação. E você na minha frente, docemente me estendeu a mão. E com os olhos cheios d'água, disse que foi covardia o que eu fazia. E foi embora. Foi levando a minha paz, o meu sorriso, e desapareceu. Já não sei mais o que faço nessa vida. Eu já não sou mais eu. Se tiver um jeito, me perdoa. Pelo amor de Deus, chama. Não sei se te imploro de joelhos o perdão ou se te deixo ir. Mas eu vou tentar me controlar, tentar me redimir. De um erro, uma loucura dessas que a gente faz por um gole a mais. Foi nessa hora. E o quê? Que eu me vi ali sentado, feito bobo e sem reação. E você na minha frente, docemente me estendeu a mão. E com os olhos cheios d'água, disse que foi covarde. Já não sei mais o que faço nessa vida. Já não sou mais eu. Se tiver um jeito, me perdoa. Rapaz do céu, pelo amor de Deus.
Abraço. Rapaz, abraço pro pessoal do TJ Arena. Rapaz, o pessoal tá na fervura. Chama que essa é bruta. Cadê minhas castanholas, lá, Albertinho? Ô Ju, pega suas castanholas aí, é só aqui, ó. Que essa é boa. Muito pra ser rever. Você está bonita e muito elegante, mas só tão cheia de pinta. Eu ainda falo de flores e declamo seu nome. Mesmo os meus dedos me traem e diz que o seu telefone. Aí de casa pode cantar comigo assim, ó. É minha cara, eu mudei minha cara. Ei, modão, hein? Mas por dentro eu não mudo. O sentimento não para, a doença não sara. Segura esse. Seu amor ainda é tudo, tudo. E daquele momento até hoje esperei você. Naquele maldito momento até hoje, só você. Eu sei que o culpado de não ter você sou eu. E esse medo terrível de amar outra vez é meu. Alô, Neto Brasolim. Abraço pra você, meu irmão. Ei, galera do São José do Rio Preto curtindo aí a nossa live. Alô, Central Park, a zona azul que mais murta em Fernando. Eu sei, não devia dizer. Eu disse, gordinho, segura assim, ó. Rapaz, toda hora der real, tem que pagar naquela porra, rapaz, você é louco. Vai, tá ajudando eu aqui, ó. Mas convenhamos, a vida nos faz tão pequenos. Nos preparamos pra muitos e choramos por mim. É minha cara, eu mudei minha cara, mas por dentro eu não mudo. O sentimento não para, a doença não sará. Seu amor ainda é tudo, tudo. E daquele momento até hoje esperei você. Daquele maldito momento até hoje só você. De não ter você, sou eu. E esse medo terrível de amar outra vez é meu. Que moda é essa, meu irmão? Ô, gente, eu queria mais uma vez agradecer aqui, ó, a todas as pessoas que fizeram doações, a todos os patrocinadores e a todo o pessoal que trabalhou aqui hoje. Rapaz, o pessoal que está aqui está trabalhando desde quinta-feira para montar tudo isso aqui que vocês estão vendo, tá? Minha gratidão para todos, tá? Sem exceção. Aqueles que trabalharam em prol desse evento, para esse evento acontecer, que está sendo top demais, não é, Ju? Demais, demais. Tá lindo, não tá? Tá lindo, lindo, lindo. Ô, Ju, quando eu convidei você, você esperava que ia ser um evento desse tamanho aqui ou não? Olha, quando você, eu imaginei sim, pelo profissionalismo que você tem, não é rasgando seda, não, porque eu já te conheço faz anos. Então, eu falei assim, meia boca não é.
É isso aí. Falei, não, meia boca não é. Você acha que eu aceitei por quê? A hora que eu falei pro Jax, o Jax, ó, o Jax da Ruiz Coffs, eu falei pra ele assim, ó, nós vai fazer um negócio lá, não é muita coisa igual o Zé Neto Cristiano faz, não, mas é parecido, rapaz. E aí ele veio aqui e colocou, rapaz, inclusive essa xícara aí, ó, tava lá na live do Zé Neto, viu? Essa eu vou ficar bem perto dela, quem sabe o sucesso não tá ali perto dela. Quem sabe tá aquela aí. Fumaça ali não tá... Não, depois dá uma... É, depois eu vou dar uma esfregadinha ali. E parabenizar aqui o Juan. Juan, meu sanfoneiro, 16 anos. Rapaz, Juan lá no ensaio veio e falou assim pra mim: eu posso levar uma pessoa? Falei, rapaz, tá namorando, não é possível, rapaz. Eu queria dar os parabéns pra você, viu, meu irmão? Mandar um abraço pra dona Stephanie. A dona Stephanie é a dona da pensão aqui agora, rapaz. Ela que manda prender. Um abraço pra você que tá assistindo aí. Ela não pôde vir aqui hoje. Você achou que eu não ia fazer isso, né, safado? É, deixa você comigo, rapaz. Você inverteu comigo. Aí você danou. E eu queria agora mandar um beijo pra minha esposa e agradecer ela por 4 anos. Ontem a gente fez 4 anos de casado, rapaz. Não é pra qualquer um, não, viu? 4 anos de casado. Eu queria agradecer ela e mandar um beijo pra ela e falar pra ela que eu amo muito ela. Te amo, viu, meu amor? Obrigado por esses 4 anos de casamento e 10 anos de junto, rapaz. Olha não é só, fácil, não. 2 anos na pandemia. Ela me aguentou. Tá aguentando, né? É, então. É, rapaz, ela que tá pagando as contas lá de casa, porque lá em casa o caixa tá falido, rapaz. A mulher é trabalhadeira, rapaz. Arrochada. E agora eu vou fazer o seguinte. Depois que a Ju falar uns patrocínios ali, vai ter um pré-lançamento da minha música. A minha nova música que vai estar no mercado pra vocês aí. De ex em quando. Você aí que tem uma ex, que de ex em quando você liga pra ela, presta atenção nessa letra que vocês vão gostar. É do meu parceiro Fausto Carvalho. O meu parceiro Faustinho. Te amo, meu irmão. O Fausto falou assim pra mim: Glauber, o que você gravar meu, você pode gravar que a minha música é sua. O Fausto, que inclusive essa semana que vem, tá soltando um DVD do Zé Neto Cristiano de 6 músicas aí, e ele tá presente numa música lá que chama Chama. A música top, vai estourar no Brasil todo aí. Igual a do Safadão, essa semana aí, que ele tá soltando uma música do Safadão em Maiara Maraíza. O moleque tá demais, viu, Ju? Você lembra do Fausto Martim? Nossa, demais. Fausto Martim, essa música minha é do Fausto. E do Fausto e dos parceiros ali, ó. Rodrigo Zup, o Daniel DC e o Gustavo Holmes. Bom demais, né? Depois que você falar os patrocínios aí, eu vou cantar. Chama. Você fica aí. Você lembra, Ju? Vou falar, não é velho demais. Lógico que você lembra. Essa menina é velha demais. Quem disse que você não contratou ex umas 3 vezes, né? Ah, com certeza. Ô, tempo bom. Vai voltar. Se Deus quiser, tudo isso está passando e a gente vai voltar com os grandes eventos aí. Votuporanga está marcado para ter o Bruno Marrone. Com certeza o Glauber vai estar lá presente. E vocês que estão aí vendo essa live, logo, logo, assim que tudo isso passar. Agradecer mais uma vez Ruiz Coffs, esse café maravilhoso. A família Ruiz Coffs cultiva cafés especiais há 90 anos para toda a Europa. E pensando na gente aqui, né? Aí depois eles vão pensar nos brasileiros, vamos levar para lá. E olha quanta inovação, café diferenciado você faz ali na hora. Achei muito bacana essa xícara. Com um chocolate dentro e você toma o café e depois come a xícara. É muito, muito bom. Parabéns aí para toda a família. E eu amei, amei, amei. Lembrando que a faculdade aqui de Fernandópolis, a FEF, está com uma promoção incrível de 50%. É isso mesmo. A Fundação Educacional de Fernandópolis, a FEF, está com inscrições abertas para o vestibular de inverno. Olha só, as provas são online. Você faz o vestibular sem sair de casa. Uma dica muito importante, tem desconto de 50% em todos. Eu disse todos os cursos de graduação. Aproveite, hein? Então, entra aí no site agora. Lembrando que essa live está sendo em prol a Dani, essa pessoa linda aqui de Fernandópolis, que está contando com o apoio de todos vocês, que aqui na tela tem aí o Pix para você doar. E também, você que está comprando o café aí, você está ajudando a Dani também. Porque parte
da venda do café será revertida tudo para a Dani. A Dani, que é uma pessoa muito querida, com certeza vai conquistar aí o que você precisa com essa live linda, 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 Dani. Titus Jeans, que é a galera que está aí. Mogs, sou fã desses meninos. Na hora que eu cheguei aqui, vi que eles estavam aqui, esses meninos que organizam um evento como o Oba, um carnaval para 30 mil pessoas, e as imagens são, assim, eu sou suspeita a falar, mas são as imagens mais lindas que o Oba já teve até hoje, que é da Mogs. Parabéns, meninos. Vocês sempre surpreendendo, sempre com novidade aí. Tecnologia, né? Tudo bem que vocês colocam esses drones na cabeça da gente, tem hora que tira, tá usando aplique, daqui a pouco some o cabelo da menina, vai ver, tá no drone, lá em cima, no Oba. Tá voando o aplique, vai voando. Mas olha, a imagem de vocês é sensacional. Mais uma vez, agradecer a Cerveja Império. Cerveja Império Puro Malte, essa cerveja que agora está aí com a cerveja nova, que se chama Puro Malte. Olha só, Kleber, mais uma vez, só aqui, acerta, João. Né? Acertou demais, ó, mais uma vez. Eu já bebi várias dela hoje. Se o, né? o homem acerta ou não? Aham. Fala para mim. O homem é fenomenal, né? Olha. Tem uma olha. Visão de águia. Hora que olha você que coisa mais linda. Você já viu aqui a hora que você abre que tem uma tacinha aqui? Não, eu já vi tudo. Já, isso aqui, já. Ó. E quando eles lançaram isso aqui, colocou a foto na internet, todo mundo ficou curioso, falou coisa mais linda, o rótulo dessa cerveja, né? Aí a hora que experimentou, olha a cor apaixonou. Dessa lata. Obrigado, Cerveja Império, Kleber Faria, meu parceiro Xolo aí, viu? Xolo, gratidão por tudo que você fez por mim aí, viu? Andrezinho, Gustavo aí, o pessoal da Cerveja Império aí de Fernandão. Você sabia que eu aprendi a chorar com o Xolo? O Xolo é foda, faz chorar. Ele fez eu chorar numa live aí, ó. Ó, não vou falar o que aconteceu, Xolo, mas depois gratidão. No bastidor eu falo pra você. Gratidão conto. Eterna pelo Xolo, faz os eventos lá em Votuporanga, o Xolo chega e fala, Ju, tá aqui, ele resolve tudo. Xolo. Gratidão por você, sempre. RC Foods, desossa de suíno especializada em cortes nobres, que a gente já comeu ali, uma picanha suína maravilhosa. CJI Prêmio Motors, de São José do Rio Preto, automóveis de alto padrão. Para quem gosta de luxo e conforto, é na CJI Prêmio Motors. Galera, que time, hein? Já apresentei várias lives, mas olha, essa daqui tá de parabéns, viu, Glauber? Mais essa uma aqui vez. É top, não é não? Não, tá diferente. Vamos cantar mais um pouco pra esse povo? Vamos. Senão rapaz, o povo esfria lá em casa. É lógico. Vamos esquentar. Gente, aqui fica meu agradecimento a todos, de verdade, a todos que contribuíram para esse sucesso dessa live. Dani, te adoro, viu? Que Deus te abençoe. E, ó, a gente fez o que a gente pôde. E vamos continuar fazendo, tá? Se Deus quiser, a gente vai vencer essa batalha. Essa batalha não termina aqui nessa noite, não, viu? Essa batalha a gente vai se estender até a gente vencer. Tá bom? Te adoro. Fica com Deus. E nós vamos conseguir. Vamos não, Ju? Vamos sim. Eu falei com toda a galera lá em Votuporanga também, meus amigos, que essa semana vou mandar para eles também o Pix, porque muita gente, às vezes, né, tá curtindo a exatamente. Live, não manda na hora, não manda, mas durante a semana a gente vai fazer um mutirão aí para arrecadar. Nós vamos conseguir, se beijo, Deus Dani. Abençoar. Dani, um beijo, fica com Deus, com as suas duas princesas aí na sua casa. A gente tá aqui pelo seu bem, tá? A gente tá aqui, todo mundo que tá trabalhando aqui hoje e todo mundo que veio aqui indiretamente e diretamente contribuiu para essa live, está trabalhando por você, viu? E por um bem maior, que é salvar a tua vida, e nós vamos conseguir. Vamos de moda que nós vive. Eu sempre falo isso. Chama. Chama que essa moda do pai. Como é que sofre com esse cheirinho de tira-gosto? Turma animada, cerveja gelada. Como é que lembra que os tem bonito assim no lado? Tá tudo certo, não tem como dar errado. Mas tem um porém, 90% sobe quando um grau vem. Tu vai dormir com quem? Vai chorar sem ninguém? Tá escondendo sentimento na bebida. E é de ex enquanto que a gente liga. E é de ex enquanto que tem recaído. Cê vai dormir com quem? Vai chorar sem ninguém? Tá escondendo sentimento na bebida. E é de ex enquanto que
cheirinho de tira-gosto, de uma animada, cerveja gelada. Como é que lembra dos trem bonitos assim no lado? Tá tudo certo, não tem como dar errado. Mas tem um porém, 90% sofre quando um grau vem. Cê vai dormir com quem? Pra chorar sem ninguém. Tá escondendo o sentimento na bebida. E é de vez em quando que a gente liga. E é de vez em quando que tem recaído. Cê vai dormir com quem? Pra chorar sem ninguém. Tá escondendo o sentimento na bebida. E é de vez em quando que a gente liga. E é de vez em sempre que tem recaída. Ô gente, é de vez em quando que a gente liga. E é de vez em quando que a gente tem recaída. Essa moda vai fazer sucesso, se Deus quiser. E que refrão chiclete. Você viu, né? Acertou demais. Faustinho Carvalho é foda. O moleque tá no auge. Faz só a capelinha pra galera de casa. Você vai dormir com quem? Vai chorar sem ninguém? Tá escondendo o sentimento na bebida. E é de vez em quando que a gente liga. E é de vez em sempre que tem recaída. Você vai dormir com quem? Vai chorar sem ninguém? Tá escondendo o sentimento na bebida. E é de vez em quando que a gente liga. E é de ex e sempre que tem recaída. Explodiu. Ei, moda boa, não é não? Perfeita. Top demais. Faustinho tá de parabéns. Ei, Fausto e Martim, rapaz. Que saudade dos seis, viu? João Vitor, que, ó. Lá atrás o Glauber Lima foi Eric Ricardo. Já toquei na Totem como Eric Ricardo. Rapaz, já fui mil personalidades. Ah, quando conheci minha mulher, ela me chamava de Ricardo, rapaz. Você tem uma noção. O Ricardão. Depois de hoje ela não anos... fala Ricardão, não. Não, né? Hoje não. Se ela falar, eu mesmo, rapaz. Se ela falar Ricardão lá em casa, o problema tá armado, hein? Ela fala Glauber, ah. Né? Ou chama de amor? Não, ela chama de vida. Oh, eu vou falar pra isso vocês. Isso que é amor. Aqui. Rapaz, pensa numa mulher carinhosa, é a minha mulher. Cê ei, não, mulher boa. Você não rapaz. Acha uma mulher bonita desse jeito, não, mas não. Não, viu? Acho vou mulher bonita e boa. Você é um menino de sorte. Não, eu, lógico, eu cê tenho é um que agradecer de sorte. A Deus todo dia. Você não né? Deixa a cueca desaparecer, não, que... Duzão Saraiva, amanhã eu tô lá, presente. Macarrão, você pode pro Duzão Saraiva, viu? Deixa o macarrão quieto, senão começar a rir aqui de novo. Senão não vai começar deixa a lembrar. Não, deixa o macarrão pra lá. Ô, gente, eu queria agradecer a todos os patrocinadores e a todos que fizeram acontecer essa live. E a gente tá finalizando. Esses são os últimos blocos da nossa live. Queria agradecer primeiramente a Deus... E pedir às pessoas aí de casa que se cuidem. O coronavírus, infelizmente, ele está tirando vidas. Tá uma coisa assim, inexplicável. Eu, graças a Deus, eu tenho que agradecer ao nosso mestre lá, porque ele deve ter uma missão muito forte para mim. Eu não tive nenhum resfriado. Mas tem gente que, infelizmente, estão sendo acometidas pela doença. Então, peço para vocês, quem puder ficar em casa, fiquem. Se cuidem, usa um álcool em gel, usa a máscara. Pelo amor de Deus, gente, fica aqui com nós. Porque ontem a gente perdeu o Mauricião e eu não quero perder mais ninguém, tá? Pelo amor de Deus, a gente está aqui por vocês. A gente teve que mudar totalmente a nossa vida musical, né, Ju? Fazer lives, que a gente fazer show com uma galera, todo mundo junto, todo mundo apertado. Sim, mas o nosso estamos aqui. Segmento, né? O nosso segmento é o, né, o mais afetado. O nosso afetado. Segmento, infelizmente, foi um dos mais afetados. Porém, foi um dos que mais ajudou. Né? Você e a fala, gente tá até aqui, me arrepia. Não é porque assim, a gente quer se aparecer ou nada. É porque Deus toca no coração da gente e a gente fala que tem que ajudar. Todo mundo deve ajudar. Deus sempre pregou uma coisa. Jesus Cristo sempre pregou uma coisa que eu nunca vou esquecer. A compaixão. Jesus Cristo teve na nossa vida, foi humilhado, foi maltratado e foi morto, infelizmente, pelo amor dele, por nós. Então, siga os passos de Jesus Cristo e faça um bem, gente, sempre. Porque se fazendo o bem, nunca você vai perder na sua vida. E tudo passa, e vou te falar, a gente está no fim. Se Deus quiser, até setembro, né? Nós estamos chegando ao fim, eu tenho fé nisso, a gente tem que profetizar isso todos os dias, que a gente está chegando ao fim, nós vamos exatamente. Celebrar a vida em um show, que a gente vai abraçar todo mundo, nós vamos celebrar essa vida aí, que a gente tem muito o que viver ainda.
Então é isso aí, gente. Vamos de moda. Que de moda que nós vive. Chama. Cadê o melhor que eu, viu? Parece que você não tá beijando como você queria beijar. Não tá aproveitando como você achou que iria aproveitar, viu? É isso que você tá pedindo pra voltar. E o que, senhor? Cadê suas amizades, os seus esqueminhas? E você fala. Você gostou, né, Bertinha? É isso que você chama de voltar por cima. Cedeu, foi volta por baixo, amor. Cadê o melhor que eu que você arrumou? Cadê o melhor que eu que você arrumou? Rodou na chão, cedeu. Cê volta por baixo, amor. Cadê o melhor que eu que você arrumou? Cadê o melhor que eu que você arrumou? Cadê o melhor que eu, viu? Cadê suas amizades, os seus esqueminhas que você falava que tinha? É isso que cê chama de volta por cima. Cedeu, foi volta por baixo, amor. Cadê o melhor que eu que você acumou? Cadê o melhor que eu que você acumou? Rondou na show, cedeu. Foi volta por baixo, amor. Você acumou. Cadê o melhor que eu que você acumou? Oh, dona Soto. Cedeu, foi volta pro macho, amor. Cadê o melhor que eu que você arrumou? Cadê o melhor que eu que você arrumou? Oh, dona Soto. Amor, cadê o melhor que eu que você arrumou? Cadê o melhor que eu que você arrumou? Rondou na sua. Não sou de fazer ameaça, mas seu beijo vai ter volta. Não tô querendo te apressar, mas minha vida já tá pronta. Tira uma selfie comigo, depois eu te morro. Eu ainda vou namorar com essa moça da foto. Eu tenho certeza, vai ser diferente. Se a gente ficar, é menos uma solteira nesse mundo e menos um vagabundo. Decide a minha boca ou a do litrão. Se quer dançar comigo ou descer até o chão. Sozinha, se quer descer na bagaceira ou quer ser minha. Você decide a minha boca ou a do litrão. Se quer dançar comigo ou descer até o chão. Sozinha, você quer ser da bagaceira ou quer ser minha. Tá na sua mão. Chama, bebê. Tenho certeza, vai ser de primeiro. Se a gente ficar, é menos uma solteira desse mundo e menos um vagabundo. Sozinha, você quer ser da bagaceira ou quer ser minha?
meu colchão. Vai escolher amanhecer na farra ou no meu colchão. Simbora que é de moda. Eu não sei nem cantar essa música. Já faz uma semana que eu tô lindo de você. Yeah, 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 yeah. Te olhar e sentar e não sentir saudade. E aí, Bertinho? De beijar sua boca e dormir de coxinha contigo e fazer um love, love. Hoje tem, papai. Tá de superê. Certeza eu superê. Tem travesseiro duro. Já faz uma semana que eu tô lindo de você. Yeah, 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 yeah. Te olhar e ser estágio, não sinto saudade. E o que, Bertinho? Quero vontade de te ver. De beijar sua boca e dormir de conchinha sem como fazer um love, love com você. Boa, hein, Bertini? Boa demais da conta, sô. Ó, ô Grê. Grê e Bá. Vocês estão... Eu queria vocês presentes aqui, nem que vocês for dançar. Vamos finalizar o show? É, mais ou menos. Você faz o que der. Eu quero vocês aqui presentes e agradecer vocês pelo convite que eu fiz para vocês, vocês aceitaram de coração, tá? Para dançar aqui com a gente. Ó, a gente tem um povo rizinho aí, Investe em Mim, Letícia e alguma coisa. É, nós vamos dançar. Eu vou dançar como nunca aqui, ó. Ju, fala mais um pouquinho dos patrocínios aí. E já, já a gente vai voltar com Investe em Mim e finalizar essa live top. As meninas estão com frio ou não? Ah, não. Hã? Tá não. Ah, não. Olha o cabelo diferente, as meninas estão todas estilosas, né, Glauber? Ô, Ju, vamos agradecer o povo rapidinho para nós fazer, para nós finalizar a live? Bora. Ô, gente, muito obrigado a todos vocês. A live foi um sucesso, tá? O que, que é sucesso para vocês? Quando você agrada uma pessoa em 1 milhão. Para mim, isso já é sucesso. Muito obrigado, Deus. Muito obrigado a todos que fizeram doações. Muito obrigado aos patrocinadores que acreditaram no nosso trabalho e vieram aqui hoje, junto com a gente, lutar pela vida da Dani, tá? A Dani, que é uma garota especial, uma guerreira, e ela merece todo o nosso carinho, nosso respeito, porque a Dani, eu não sei se você sabe, Ju, mas ela pega a maletinha dela de esmalte e sai 7 horas da manhã e volta 10 da noite para casa, fazendo unha, doente, precisando de ajuda. Então isso, para mim, Deus tocou no meu coração e falou assim, ó, essa garota precisa da sua ajuda. Eu não, infelizmente, eu não tenho o poder que muitos têm por aí, mas o pouco que eu tenho, eu quero ajudar e quero fazer acontecer, tá? E nessa noite, eu não tenho mais nada a falar, a não ser agradecer. Agradecer a todas as pessoas que doaram, a todas as pessoas que vieram aqui e fizeram o melhor trabalho do mundo, obrigado, tá? Gratidão. É isso que eu tenho para falar para vocês. Mais nada. Ju, fala um pouquinho aí, que cara, eu já estou emocionado. Você não tem noção do poder que você tem. Olha só quantos apoiadores de peso você conquistou. Você conseguiu.
Você conseguiu desde do apoio lá do AZE. Isso prova o quanto você é querido aqui nessa cidade. Isso prova o tamanho do seu coração. Eu te conheço faz anos e sei que você está fazendo isso por amor. Por amor. E pela Dani. Porque foi o primeiro contato que você teve comigo. Você falou, Ju, estou fazendo essa live em prol a uma moça aqui de Fernandópolis. Contou toda a história dela. Estou até arrepiada aqui de você falar a história dela para mim. E não tem coisa mais linda do que a gente fazer o bem. É isso que Deus quer da gente. Fazer o bem sem olhar a quem, né? Deus quer isso. E por amor, né? Eu acho que tudo isso que está acontecendo, eu acho que essa é a lição, né, para a nossa vida aí, que ainda a gente tem muito que aprender da caridade. Então, é o bem que você está fazendo e Deus lá de cima está vendo tudo isso. E você com esse coração gigante. Eu só tenho a agradecer. Agradecer aí nossos patrocinadores, tá? Em geral, tá? Eu não quero agradecer só um, não. Agradecer todos que acreditaram na gente. Agradecer aí o Jackson, o Jefinho, o Valdir. Gente, o Macarrão, a Vanatur, todo mundo. A galera que acreditou na gente aí. Obrigado de coração, viu? Deus abençoe vocês. Vocês saíram da casa de vocês. Acreditaram no nosso trabalho. Estão empenhados a ajudar a Dani. Agradecer ao Guilherme da Mogs, o Licurgo, a Milene, o Macarrão, o Lesson, o Gordinho, cara, o Augusto Eric, o Clebão, o Denner, todo mundo que esteve aqui hoje nessa live, a banda. Gente, eu amo vocês, vocês sabem disso, né? Juan, Francis, Fernandão. Hoje o Mike está aqui com nós. É um cara que é meu irmão faz 20 anos, ele sabe disso. E o Paulinho era para estar ali hoje no lugar do Mike. Mas o Mike nos socorreu, porque o Paulinho teve que fazer uma cirurgia e, infelizmente, não pôde estar aqui hoje. Mas o Mike é da nossa turma. Se um dia o Paulinho não puder, o Mike vai, o Paulinho vai e assim em diante. O importante é nós ajudar. O Augusto Eric, um cara fenomenal, que me ajudou muito. E agradecer ao menino lá da Galáxia que veio aqui hoje, rapaz. Pô, usou a nave dele ali, roubou o Megatron, rapaz. Rapaz, teve aqui na live hoje. Ô, Ju! Olá. Eu acho, aqui tem mais de 50 apoiadores, pelo que eu contei aqui, muito mais. Exatamente, muito mais. Não, graças só, a Deus. É muito tá mais, muito mais. Eu acho que você tem que ir de moda, a gente falou várias vezes o apoiador, se quiser eu repito tudo de novo. Exatamente, nós vamos finalizar falar com de música. Novo? Não. Eu acho que a gente poderia, a galera aqui no YouTube, a galera tá aqui, música, música, o música. O agradecimento é em geral, é geral, todo mundo. É nós geral. Vamos cantar. E finalizar essa live com música, que é de música que nós vivemos, viu, meu povo? Chama. Bora esquentar, meninas. Ei! Sei que você não ama mais ninguém, e me quer amar. Tá bom do jeito que tá. Seu coração tá machucado demais. Não acredita no amor. Eu só te peço, tenta mais uma vez. Amor, me faça esse favor. Investe em mim. Aposta tudo em mim. Eu prometo te fazer feliz. Eu prometo te fazer feliz. Investe em mim, aposta tudo em mim. Eu prometo te fazer feliz. Eu prometo te fazer feliz. Pode investir em mim, que é lucrativo o negócio, viu? Seu coração tá machucado demais. Não acredita no amor. Eu só te peço, tenta mais uma vez. Amor, me faça esse favor. Investe em mim, aposta tudo em mim. Eu prometo te fazer feliz. Eu prometo te fazer feliz. Investe em mim, aposta tudo em mim. Eu prometo te fazer feliz. Eu prometo te fazer feliz. Tanto apanhar, seu coração Pedro não ama mais ninguém.
investe em mim, aposta tudo em mim. Eu prometo te fazer feliz, eu prometo te fazer feliz. Investe em mim, aposta tudo em mim. Eu prometo te fazer feliz, eu prometo te fazer feliz. Alô, Bertini Produções. Obrigado, meu irmão, de coração, viu? Valeu, Macarrão, valeu todo mundo aí, ó. A galera que teve presente e fez acontecer essa live. Chama, bebê! É você que eu vi na garupa daquele mototaxista. Porque você vai me iludir, falando que ia voltar. Tu me deixou aqui sozinha, comprei duas cervejas pra gente tomar. Tô te esperando aqui no bar, marcou 7 horas, já tem mais de 11. Pensa que eu não vi você passar, na pop vermelha tá com ágio, eu me conheci de longe. Letícia, Letícia, pra onde você vai com aquele mototaxista? Letícia, Letícia, eu só saio no mar com você ou na polícia? Letícia, Letícia, aonde você vai com aquele mototaxista, viu? Letícia, Letícia, eu só saio no mar com você. Deixou aqui sozinha, comprei duas impérias pra gente tomar. Tô te esperando aqui no mar, tá com 7 horas, já são mais de 11. Pensa que eu não vi você passar, na pop vermelha tatuagem eu conheci de longe. Letícia, Letícia, pra onde você vai com aquele mototaxista? Letícia, Letícia, eu só saio do bar com você ou com a polícia? Letícia, Letícia, onde você vai com aquele mototaxista? Letícia, Letícia, eu só saio do bar com você ou com a polícia? Essa Letícia é danada, viu? Eu quero vocês aqui presente com nós, que nós vamos encerrar essa live com música e agradecimentos. Agradecer primeiro a Deus, agradecer a todos vocês que fizeram parte dessa live, tá? Obrigado aí o pessoal de casa que ficou curtindo aí até agora. Deus abençoe vocês e Deus ilumine, né, Ju? E vamos encerrar, porque assim, ó, nós já passamos até da hora já da live. O povo aqui quer tá querendo matar nós, mas tá bom. 3 horas e meia já de live. Olha que bom. Nós falou, o Mike cantou, não é? Não é pra qualquer um, não, hein? Gente, muito obrigado, viu? Encerramos aqui com agradecimentos e gratidão a todos. Ficamos aqui, fica aqui o nosso muito obrigado, né, Ju? Gratidão eterna por esse momento. Sem falar. Quê? Rapaz, tem um menino buzinando na minha orelha desde que eu comecei essa live, rapaz. Rapaz, o homem parece um mosquito. Que bom. Obrigado, viu, Bertini? Deus abençoe. Deus abençoe todos vocês, viu? Eu queria agradecer aqui e apresentar a minha banda para vocês. Na sanfona,
Juan Avelino, o cantor mais famoso de Fernandópolis. Daqui a uns dias eu vou tocar sanfona e ele vai cantar. Francis Jaime na guitarra e violão. No baixo, o senhor Fernando Vicente, o maior compositor da região aqui. Só tem música top esse menino, viu? Na batera, o nosso querido, o meu irmão Mike. Mike Puff, a véia mais chata do mundo. Gente, aqui no balé, a Bá que está aqui, e a Grê, que está aqui desse lado. Na apresentação, a minha querida Jubalve, minha parceira, minha querida. E lá no café tem a Bia. A Bia que tirou o cafezinho gostoso da Ruiz Coffee Brasil. E a todos os bastidores, o meu muito obrigado. Fiquem com Deus. Até a próxima, se Deus quiser. Chama na moda. Que você seja feliz com você. Chama Brasil! Obrigado, meu povo. Obrigado, todo mundo. Se você não me disser a verdade, não tem como eu ajudar na metade. Se tem outro em meu lugar, se você quer colocar, te deixo livre pra viver. Não prometo te esperar, coração vai cicatrizar, e uma hora eu sei que vou te esquecer. Será medo de me machucar. Já tenho meu perdão. Tá esperando o quê? Só quero que você seja feliz. E o quê? E quando der saudade, vou dormir com você. E quando perceber que eu não sou, e ninguém vai achar um novo amor, vai ter que aceitar que é assim. Se tem outro em meu lugar, se você quer colocar, te deixo livre pra viver. Não prometo te esperar, coração vai cicatrizar, e por uma hora eu sei que vou te esquecer. Se há medo de me machucar, já tenho meu perdão. Seja feliz com você. E quando perceber que com você. E quando perceber que eu não tô, e ninguém vai achar um novo amor, vai ter que aceitar que é assim com você. Com você em mim, meu povo.
quebrando cabeça, cabeção. Admite, tá com saudade de mim. E o quê? Saudade do meu beijo. Esse teu namoro tá ficando sério. Deixa logo esse sujeito e volta aqui pro seu nego. Esse amor tá ficando sério. Esse teu namoro tá ficando feio. Deixa logo esse sujeito e volta aqui pro seu nego. E o quê? Vocês, a vida e o lar de cada um de vocês que assistiram até o final, que doaram, que trabalharam. Meu muito obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, se Deus quiser!